Salve, salve Bahia -casters. mais uma noite encantada a partir de Salvador, primeira capital do Brasil. Que felicidade ter vocês aqui de novo. Deixa eu mandar logo aqui o meu salve para quem chegou cedo no nosso episódio de hoje, mais um episódio especial. Um grande porra, Rubenique, você já chegou, meu irmão? Boa noite, Pedro Billy, toda a Bahia Cast. Valeu, você... valeu, meu irmão, por você estar aqui com a gente todo santo dia. A Alessandra Fiusa já manda uma mensagem aqui. Também já vou... Já, já eu leio. Mas... A Patrícia Oliveira. Um beijo, Pat. Bem-vinda. E lembrando a todo mundo. Seguinte, se você não é inscrito no BaiaCast, inscreva-se agora. Não, não demore, não. Não deixe para depois, certo? E se você não curtiu ainda... Deixe a sua curtida, ative o sininho, faça todos esses corres que a gente já conhece bem, porque isso ajuda a duas coisas importantes. Uma, a você fortalecer um projeto de conteúdo como o BahiaCast, que é importante, é de nossa terra, é coisa nossa. E a segunda coisa é a seguinte, é você educar o seu algoritmo. Porque a gente muitas vezes reclama, né? Ah, o YouTube tá me mostrando coisa que eu não gosto. Coisa que não tem nada a ver comigo. Por que isso? Porque você não está interagindo com as coisas que você gosta e também com as que você não gosta. Então, você, se você não vai com a nossa cara, se você não <laughs> curte o Bahia Cash, você dá um dislike, não é isso, cabas? Dá um dislike, porque aí a gente vai sumir de sua vida. Mas é o não, faço não, viu? O de dá o like, o dedinho não cai, não custa uma banda de real. Faça isso, inscreva-se já já. Começando aqui com o nosso giro da equipe Bahia Cash que só faz crescer graças a Deus. Obrigado, já Cadê o obrigado, Já da galera aí? E é, já. <laughs> Começando com ela, a nossa musa, cabelo de fogo, a nossa diretora de produção, diretora das comidinhas, diretora da agenda, ela, Suane Gomes. ea é. Temos aqui também o nosso diretor de edição, o nosso diretor de cortes, diretor de todos os videomakers da casa. Ele que também é músico, é baixista é um, incrível, eu sou fã. Toca no Adão Negro. Além de tudo isso que a gente que ele faz os, dos corres todos do Cash, ele ainda é, toca, arruma tempo para tocar no Adão Negro. Cabas. É. E também aqui o nosso diretor geral, o diretor financeiro administrativo, o diretor de todos os outros podcasts que rodam aqui nessa casa, no, no Projac Baiano, já reconhecido como Projac Baiano, Exato. ele, Billy Joe. Lembrar que tudo que cabeça sabe é graças. A mim, que aprendeu comigo, né? Ah, é? é? exato. da primeira banda que tal. Eu não sabia nem o que era baixo. E yeah. aí? perguntou, o que é isso aqui? Aí é, é contrabaixo. Venda seu teclado e compra baixo. É, Tem, a é verdade ou do... é mentira isso aí, velho? Acredite. É nosso Naldo Bene, do Reino do Dendê. Reino do Dendê. Né? É, meu irmão. E aqui também mandar um salve para a nossa Sunhizer. Que a Sanheza, minha gente, é, é nossa patrocinadora master. A Sanheza é uma empresa de áudio alemã de 77 anos. Se você nos ouve alto e claro, é graças à tecnologia da Sanheiser. Microfones. A Sanheiser fez o seguinte: ó, vou fazer esse projeto, pegar um podcast do Brasil e vou botar ele todo Sanheiser. E esse projeto começou aqui com a gente. Então, os nossos microfones, headphones, tudo aqui, é Sanheza. E então os, fo os fones de ouvido se você faz é, podcast você não sabe o conforto que é não é aquele som enclausurado aquele negócio que fica abafado não é confortável tem ambiência, é vazado tá vendo a gente ouve todo mundo aqui no, no estúdio então um beijo ele acabou de voltar que era mentira minha então vamos fazer uma retrospectiva e vocês vão ver a verdade ai <laughs> meu Deus do céu esse cara é um mentiroso crônico gente pelo amor passou de Deus aí, é, pois é pessoal sem mais delongas a missão do Bahia Cast é simples é cristalina é valorizar a prata da casa é valorizar quem acontece quem faz e acontece no nosso estado e hoje não é diferente hoje temos aqui no estúdio um cara que ele é dos raros e a gente vai falar sobre isso que fazem bonito na TV no rádio na internet, aonde quer que esteja, ou seja, nas plataformas digitais e nas analógicas. Bem-vindo, Jorge Araújo, meu irmão. Prazer, meu irmão. Estamos junto aí, apesar de que eu costumo dizer que quando quando eu sou entrevistado, eu fico todo, sei lá... Sem meio... jeito, né? É, meio por fora. <laughs> mais de entrevistado que... É bem, nem toquei toquei A gente tá aqui entrevistando um cara que entrevista é, todo mundo. É, com certeza, com é estranho, certeza. É estranho, é estranho. Um é. cara bonzinho, que eu já cheguei aqui com a camisa do Bahia, ele já, já disse que meu time vai cair. Mas vai cair. Meu Mas ah, ele torce meu pro Deus Bahia, todo mundo começou. sabe disso, né? Você torce pra Bahia? Eu torço pela torcida do Bahia. É. Ah, legal. Boa resposta. A resposta, é, resposta é muito boa. Eu gostei, Quando gostei. eu cheguei aqui há 15 anos atrás, que eu vi o Bahia... Eu, a torcida indo pra Fonte Nova falou falei: o que é aquilo, meu Deus do céu? Eu digo: pô, que torcida é essa, na né? verdade? É diferente, né? É diferente. E aí eu não torço pro time do Bahia também, não quero que seja rebaixado. Sim. Mas do jeito que tá, pô. É... Você ficou ouvindo o Zé Eduardo o tempo todo falar mal da gente? Quando não, sei começa... por quê. não, assim, porque eu tava vendo ali: quando começa errado um projeto, você, você tem 20 anos na publicidade você sabe que quando você começa um projeto de sei lá de qualquer coisa que seja que seja um comercial entendeu se começou errado futuramente quando você for colocar para rodar não vai ter aquele resultado que você achou que iria ter é a mesma coisa quando você parte pro Bahia pô eu tava pensando eu tava vindo para cá 100 milhões de reais é dinheiro velho é dinheiro ô. é dinheiro para você faltava sempre né? para você fazer um investimento desse todo errado interessa a quem esse erro como é que você tem 100 milhões na sua mão para você contratar, para você ir buscar e você pega o pior que tem? Pelo de Deus, rapaz. É, Complicado, é, A rapaz. sensação que eu tenho, porque assim, viu, Jorge, eu sou, eu sempre digo aqui, eu sou Bahia não praticante. Eu sou um cara que gosta do Bahia, me identifico com o Bahia, me identifico com a torcida, sempre torci, mas desde que o Bahia se meteu em escândalo, lá atrás, é. lá atrás, em 90, 90 e tantos, não vou lembrar exatamente. Aí eu comecei a não ter mais tesão de ir pra estádio, porque eu me senti um idiota, comprando ingresso, comprando camisa, não sei o quê, era pura corrupção. Eu acho, cara, que o, a torcida do Bahia. A galera vai ficar puta comigo, mas a galera é muito permissiva, velho. Eu também acho. E não merecem isso, né? Não, nem um pouco, pô. O pessoal faz o sacrifício que for. Eu me lembro, eu ia na Fonte Nova Antiga. Eu não sei, eu tô falando isso. De antigamente, porque hoje eu não vou mais. Mas antigamente, pô, você via gente assim, velho, que a pessoa tirou dinheiro, não sabe da onde, pra ir ali ver o Bahia jogar. Ingresso caro danado. Fica ali, meu irmão. 45 mais 45, sabe? Dando tudo de si ali, pra tá. E, porra, pura roubalheira puro. Eu falei, porra, velho, que não é esse negócio não é legal, não. Aí me afastei, desde então. Aí quando eu vejo na TV assim, ah, ganhou, porra, que massa, pá. Aí quando eu vejo esse negócio do City, resolveu a vida do Bahia virou vai virar um time aí top do mundo eu falei mundo, porra né? que massa vai escolher quem quiser tá <laughs> esperando até hoje isso aí né escolhe um monte de maluco aí é complicado eu fico triste porque o Bahia não merece né a sua torcida é triste velho como é que você vai ganhar do Flamengo você vai pegar o Goiás você vai pegar o Internacional você vai pegar o Cruzeiro é só pancada irmão é só é. pancada, agora que, sei lá, enfim. Já pega o Flamengo aqui agora, com mudança, é, com técnico? Pega o Flamengo ou... sábado, eu não sei se o Tite foi contratado, será que ele foi. Estão um... dizendo que sim, né? Diz que foi passaram a madrugada inteira tomando café e comendo para ver se. O Flamengo tá preocupado com isso que Já pensou você passar uma noite inteira para assinar um contrato, velho? É. Acho que deve pegar o cara no sono, o cara já cansado do cara. Não, velho. Assina essa porra, é. deve ser, né? Porque o cara. Diz que começaram 10 da noite, terminou 5 da manhã essa conversa. Cara. <laughs> porra. Porra Mas tinha também para explicar o que é uma vírgula. Ele demora 10 porra, horas. Né? É, é isso, velho. Ali só Jesus na causa. Velho. Você, é, é, você vê com bons olhos a contratação de como é o nome dele? Um é, goleiro? Hum. Eu acho que o Bahia merecia um, um técnico mais. É, um cara que já tenha um, uma estrutura, que já tenha um currículo. Um cara das antigas Eu acho que o Luxemburgo da vida fazia diferença no Bahia É mesmo? Eu acho Eu tava vendo a matéria sobre Dorival Quando o Dorival chegou no São Paulo Quando ele saiu do, do, do Flamengo Que ele foi demitido Do nada, né? Demitiram ele E ele ficou ali, tal na dele E foi convidado pelo São Paulo Quando ele chegou no São Paulo Ele pegou um elenco desacreditado E um elenco caro, mas desacreditado Então o cara chegou com a energia positiva E dizendo, olha, eu vim aqui para ganhar Uhum. E vamos ser campeão. Então ele chamou para si a responsabilidade, entendeu? O elenco dele, o elenco do São Paulo ficou na mão dele, porque isso é importante. Sim. Você viu que teve jogadores que choraram, se emocionaram quando o São Paulo foi campeão agora da Copa do Brasil e disseram, pô, você é um pai que nós nunca tivemos aqui. Então falta esse, esse, esse coroa, esse cara que tem a, a credibilidade com o jogador, de chamar ele a atenção, de dar um abraço nele, de perguntar o que é que ele tem... Jogador é ser humano, né, velho? E todos Com nós certeza. temos nossos defeitos, nossas mágoas. Mas, assim, não dá para você pegar um jogador que ganha 150 mil, 200 mil e não, e não vá para cima. Você vê o, o próprio Vitória, velho. O Vitória, o, aquele... O presidente pegou quebrado o Fábio Mota. Destruído. Sim. Acabado. O Vitória pode todos ser... Campe... Todos O Vitória pode ser campeão da Série B, irmão. Só depende dele e de mais ninguém. Uhum. Um time, você vê que Fábio Mota até viralizou que um torcedor do Bahia levou um caminhão de bloco lá para para o Barradão para ajudar a reformar. Boa. E ele falou sobre isso. Olhe hoje o posicionamento do Vitória. Vitória está em dia. Vitória pagou bicho. Vitória pagou tudo. Agora os torcedores precisam se reunir agora. Os que têm dinheiro, os que gostam, pagar um bicho maior mesmo para que o Vitória seja campeão da Série B. E isso com certeza vai refletir. Nesses jovens, nessas crianças de hoje aí, que vão começar a torcer por vitória. É. Porque vai tirar, dizer, pô, é o time campeão, aquela coisa. E, e, e quando você vai pro lado do Bahia, começou tudo errado. Eu viajo muito nessa questão. O Fortaleza, por exemplo, pô. Olha aí a administração do Fortaleza, que vai virar até. até SAF agora, né? Mas o Fortaleza, com a posição que tá no brasileiro? Tá entre os dez colocados, tá bem. A semifinal aí. Tá tudo ali. É, correto e vai ser vendido e vai ser vendido caro, então os caras vão faturar muito dinheiro. Quando você trouxe essa empresa para administrar a Bahia achando que iria mudar, ah, Jorge, mas é cedo, vamos ter calma, vamos ter paciência. Se você começa errado mesmo, imagine quando você for para o final e por aí vai. Eu acho que é complicado. Tomara que não aconteça isso. É a sua visão também, Billy? Você que é torcedor, que mora do lado da Fonte Nova. Que vive assim com camisa do Bahia, que vive agora grudado com Darino Senna. Inclusive, Darino, um beijo para você, meu irmão. Darino é, Darino. Darino é um cara massa e um muito abraço. generoso. Ele estava inclusive aqui, né, é, é na nossa. Não, na nossa, nosso episódio com Marcelo Werner, né, o secretário de, de segurança. Ele estava aqui no chat falando pra caramba aqui, interagindo, é um cara muito legal. Não, é muito legal, sim. A gente tem discutido, né? De, de segunda a quinta aqui com o Darino sobre isso e a gente só vê falhas, um monte de falha. Um, botou um, um gerente sem experiência, num, na grandeza de um time, com todo esse investimento, botou um técnico sem experiência também. É, é. Começou como ele tá falando, começou tudo errado. O próprio Fábio Mota teve aqui também bateu um papo com a gente, cara, eu achei bem instruído assim, tal, desses aí. Para mim foi o melhor que teve que o Vitória teve até agora, que mostrou resultado em, com pouco, né? E ele entra pra história, né? Entra pra história, né? Porque botou aquele site Série ali. C, Série B já pensou, velho? É. O cara sair da C para ser campeão. É mesmo. Maluco, rapaz. Tem quem chegou. Tem que segurar o nome desse não. Botou aquele site das meninas aí que o pessoal trabalha na sexta-feira. Ali foi uma viagem, né? Com desconto de 90% pro torcedor. 90, não foi? <laughs> não Acho que foi. 90? Eu sei lá, disse que foi aí. Eu não, eu não entro muito nessa não, <laughs> porque estava da a Fati. Ó disse você, que, viu? Diz que... <laughs> Acho que foi, foi um desconto bom aí. O cara torcedor já entrou logo lá, já teve o desconto. É e... cada uma, viu, meu irmão? É, irmão. É ah, e foi uma ah, sacada é. da porra aí, bicho. Foi uma sacada, porra. Deve ser um bom dinheiro ali, né? Com certeza, <laughs> com certeza. Acho que é o principal patrocinador do, do, é. do Vitória. É o, é o. Como é a cota Master? Cota Master, é. Essa cota é. Master, eu. Tô, tô correndo atrás dela. Vamos falar disso, Ai, Vamos pra falar pra, disso. tô dar um abraço numa cota Master. É, tá, eu, eu, engraçado. Ó, velho, eu sou um cara assim, eu não, tenho, eu não sou médium, não sou mais, mas eu tenho um sentimento bacana, assim, uma leitura legal. Das pessoas, da, da, do que tá acontecendo, sabe? Da atmosfera. Eu acho que para você chegar nessa cota master boa aí, não desce especificamente, viu? Pelo amor de Deus, você é um cara casado, né? Uhum. É, não tô falando disso. Mas falta pouco. Porque assim, é o que a gente tava falando aqui mais cedo em off. Hoje, a gente tem aí essa quebra de paradigmas. Antes pro cara acontecer. Na, na frente das câmeras, ele precisava de uma antena. Né? Uma antena de TV. Uhum. Hoje a gente não tem mais isso. O Biacast não tem antena de TV. A gente está no YouTube, o Flow não tem, o Podpá não tem, um monte de gente não tem. E mesmo assim, consegue, muitas vezes, uma audiência que bate a televisão, que bate o rádio. É etc. verdade. É verdade. Só que tem gente que caminha muito bem nas. Nas mídias convencionais, tradicionais, mas não caminha bem na internet. E vice-versa. Entendi. E poucos são, são aqueles que conseguem circular bem nos dois. Ou seja, gerar conteúdo bem na TV, no rádio e também na internet. Você é um cara, por exemplo, que tem seu Instagram bombado. Muito. Pô, tava olhando os seus números. Muita gente, isso é querido por muita gente, a galera engaja pra caramba. Ou seja, é. você já criou uma comunidade e simplesmente fazendo suas resenhas e muita coisa pegando da própria do seu próprio ofício de TV e tal, isso, não sei isso. o quê, de rádio e jogando lá. Ou seja, deu super certo isso. Como é que você vê isso, velho? Rapaz, eu, <laughs> eu costumo dizer que eu não gostava de Instagram. Acho que foi minha mulher que fez um. Minha mulher fez o dela, depois ela foi lá e, e fez o meu. E aí eu comecei a fazer stories, comecei a... A... a gravar, fazer algumas coisas. Logo depois, quando o Facebook começou a cair um pouco mais, eu fui para o Instagram. Mas eu não imaginava que pudesse ter essa repercussão toda. São 450 mil seguidores tal. Como você mesmo disse aí, os números... Eles chamam a, a atenção. Só que, assim, quando você vai para o mercado da internet, hum. é preciso que as agências de publicidade enxerguem as pessoas de uma forma mais séria e através também de números. Uma certa feira estava tendo uma, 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 uma audiência na Assembleia é, sobre os sites de notícias que não são reconhecidos pelas agências como veículo de comunicação. Uhum. Eu não sei como é que está isso hoje. Não sei se isso mudou, mas antigamente não era assim. Então assim, se você tem um amigo numa agência, você consegue. Não é pelos números. Mas eu, vamos eu lá. Vejo... Vamos só separar uma coisa. Você está falando de qualquer cliente não. ou cliente público? Cê... Tenho... Isso é bem diferente no mercado publicitário. Você fala como assim? Como patrocinador, como anunciante. Por exemplo, uma Itaipava, Marcas... uma itaipava da vida privado, que eu vejo privado. de vez em quando aí algumas propagandas uhum. com algum com a galera, porque assim eu não sou digital influencer. costumo dizer isso. Eu sou radialista. Eu não vivo do das minhas redes sociais, né? Eu eu, eu eu se eu fosse você, porque eu também vivo das minhas redes. Eu vivo das minhas redes sociais. Uhum. Eu não estou na TV nem no rádio. Certo. Eu me considero um gerador de conteúdo. Certo. Você. É um gerador de conteúdo, tanto nas redes sociais, quanto na TV e no rádio. Certo. Porque você está gerando conteúdo de relevância para pessoas que assistem você. Concorda? Hum, concordo, concordo. Influência eu também não gosto, porque a influência tem aquela coisa assim, parece que a gente só tá na internet para vender alguma coisa. Eu é. acho que não é isso. A gente tá para entreter, para passar informação relevante e tudo mais. Mas um dinheirinho também... Não, tem que. Tem, né? que. tem que. Porque, assim... Repare que de vez em quando tem algumas campanhas aí, até de cervejaria, por exemplo, que você fica se perguntando. Até tem um brother meu que tem 300 mil seguidores e ele se pergunta: Pô, por que, que eu não fui procurado? Por que que, não, por que que o meu Instagram não chamou a atenção? E uma certa feita eu visitei todas as agências de publicidade em Salvador hum. através da rádio que eu trabalhava. Certo. E ali eu comecei a conversar com algumas pessoas, tal, inclusive realizando até contatos. E vi que, na maioria das vezes, infelizmente, vou lhe dizer, que não é nem pelos números que você tem à disposição, mas sim pela amizade que você tem de contato. Isso é fato, certo? É, eu poderia estar bem com esses jogos que são disponibilizados na internet, sim, mas eu não quis. Boa. até pelo formato que eu fui procurado. Perfeito. Eu respeito quem faz, está entendendo? Quem quiser fazer, continue. Quem quiser comprar, compra. Mas esse não é o meu perfil. Uhum. Desde quando eu fui abordado para fazer esse tipo de aposta, eu entendi que quando a pessoa me procurou, ela disse, olha, para você ganhar dinheiro, o seu público tem que perder. Quanto mais seu público perde, mais você ganha. Pô, é super sincero isso aí. É, Eu falei pô velho é como se fosse na mega sena, é como se fosse não sei o quê. Eu digo brother, para eu começar um, um trabalho desse, de vender um produto, que eu tô sabendo que o meu seguidor, aquela pessoa que me acompanha, porque os meus seguidores não são comprados, uhum. as pessoas me seguem porque gostam, porque acham bacana o conteúdo. E de repente eu tenho que eu tenho que vender algo que eu sei que a pessoa vai ser lesada. Eu não sou melhor do que ninguém. Uhum. Entendeu? Mas esse não é o meu perfil. Então, é, na rádio, por exemplo, eu tenho duas cotas na rádio. Né? Então, quando eu vou atender o meu cliente, eu ofereço a ele o Instagram. Eu tenho um, também meu Instagram que fica também à sua disposição. É aquela famosa arma que você tem, pro o cara, pô, mas eu tenho meu Instagram. Se liga aqui que dá isso. Uhum. E aí o cara acaba é, se empolgando e o resultado ele vem. Você entende? Mas aí você cobra também pela sua entrega no Instagram. é Isso? Também, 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 também. Só que assim, eu ainda acho que o mercado é muito tapado. Uhum. Que as agências precisam acordar para isso. Entendeu? Que, é... enfim, que as empresas privadas, que o governo, que as prefeituras também enxerguem a gente de uma forma diferente. Até porque, como você mesmo disse, a gente cria conteúdo e esse conteúdo ele dá resultado certo? Mas para quem é do bem é, e aqui não é aquela conversa fiada, não é isso, mas é o real é o fato. Para você que trabalha certo, sempre é tudo mais difícil. É, mesmo. Sempre, é sempre é um, é Posso um negócio Posso fazer um certo. adendo? Diga. Ainda mais em Salvador City, meu irmão. Pois é, velho pois é, então assim é, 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 é triste, às vezes a gente, a gente fica até meio que chateado com tudo isso que vem acontecendo, mas a gente não pode desistir, né? e sempre ficar é, correndo, correndo, correndo para ver se a gente consegue achar um espaço e uma hora chega. Não chega, com certeza. A mãe de uma, de uma, uma amiga minha, né, que tem uma, tem uma filha também que é influenciadora, ela falou para mim sobre isso. Eu falei, peça um milhão e quinhentos. Se eles toparem, entregue para algumas instituições e pronto. Porque realmente a questão das apostas é uma coisa assim de louco. Até porque as pessoas que fazem aposta né? Eu não sei o que, é que as pessoas pensam com relação a isso. É de querer dinheiro fácil, pô. É, é dinheiro fácil. Pô. Pô, Billy, mas aí eu não concordo não, velho, com esse com não esse conselho que você um deu não, que irmão. se dá para a instituição, você tá ajudando um monte de gente. O problema é que às vezes não, pô, dar mas 50 você passar 50.000, tá, Não, mil. irmão, mas você tá prejudicando uma cacetada. E já que tá às vezes jogando. Não, às vezes você não. não. Acha? Às vezes mas, não. Aí, mas também tem um grande lance quando você fala, eu já, eu já passei por isso, uma vez eu comecei a falar na internet sobre isso e muita gente foi contra mim. Ah, mas eu já ganhei. Ah, mas não sei quem já ganhou. Rapaz. Ah, não sei quem já ganhou. O, o Jorge, deixa eu te contar uma história, velho. Eu, eu sou que nem você sair. pera aí rapidinho, ó. Oh, eu mandei pra vocês aí o código da, da pizza aí no. Vai ter no... pizza? Vai, filho. Pô. Nada menos do que você merece. Pizza é. Alfredoro Porque teve um aí que eu fui. Que mal <laughs> teve água, né? No dizer só saiu água. <laughs> Pô, já, ô, ele é pra você com dinheiro, velho. <laughs> Trate seu povo bem, rapaz. <laughs> Foi, não velho. só, não só com sei... dinheiro, mas com marcas. Né? E eu fui com fome, achando que lá ia ser um banquete da porra. Digo, e ia ser lugar pra, pra poder comer, né? Eu disse, porra, pegou. Velho, eu penso exatamente como você. Pra você ter uma ideia, é... eu sempre combati essa parada aí, que eu acho um absurdo, tá? Uhum. É... E já tive já fui procurado no meu Instagram por vários negócio desse, joguinho de não sei o que, de azar. E aposta uma bet, não sei, das... todas as bet do mundo aí, né? Que agora tem trocentas mil. E eu não, não concordo com isso. Um belo dia, meu irmão, eu tava no. Eu tava. É, minha bateria do carro arriou. O cara foi lá trocar a bateria. Aí quando ele foi, levaram a bateria errada. Aí o brother ficou esperando o cara da Sim. moto trazer outra. Nessa ele sentou e ficou lá num joguinho. Aí eu falei assim, brother, você tá fazendo o quê? Não tô jogando foguetinho. Foguetinho. Aí eu disse, que parada é essa? Aí ele? Pô, você não sabe, não, Vai dar uma grana da porra. Aí eu. Como é isso? Aí lá vai ele, aí o foguetinho subindo, não sei o que, não sei o que lá. Aí ele. Opa, aí, velho, só esse tempo que, que eu tô aqui, eu ganhei 1.300 reais. Eu disse, que porra é essa, velho? Você tá fazendo o que trabalhando com bateria, então? Se tipo assim, em 15 minutos você ganha é, 300 reais. Aí ele. Não, é, Para eu falei, mas você perde. Você pra... já fez a conta de quanto você perde, irmão? Perdeu 5. Aí ele. Aí ele, não, mas eu já ganhei mais do que perdi. Aí daqui a pouco, cinco minutos depois, Jorge. Cara, porra, perdi tudo. Pois Ou é, seja, 15 minutos ele ganhou 1.300, 5 minutos ele perdeu tudo. Aí mais cinco ele tenta recuperar, perde mais 1.300. Bicho, aí eu sei o seguinte, que essa história de joguinho e de aposta tá tá arruinando a vida de um monte de gente. Você vai conheço ser... isso muita gente quebrada. Muita gente que se quebrou aí, pessoas que estão passando necessidade porque pediram dinheiro emprestado para outras pessoas. E a coisa Imagina. é séria, pô. Pois a coisa é séria. É loucura. Graças a Deus você tem essa consciência, bicho, porque ó, um monte de gente, inclusive, que já passou por aqui, que gera conteúdo, que faz. E não. diz assim, não, eu faço, a grana é boa, eu vivo Passo. disso, pô, mas não pode ser, né? Miguel Azevedo, parabéns ao programa, merece mais reconhecimento dos baianos. Valeu, Miguel. Muito, muito bacana de sua parte. Chegou nosso, nosso rango, né? Coisa boa, Eva. coisa fina. Agora. Coisa fina, tá com fome, não tá? Não, muito não. Não tá não? Tô. É, não, pra comer eu vou comer, pô. Ah, bom. Não faça essa é desfeita, né? Não, você é maluco fazer desfeita? Não. Um negócio de comida? <laughs> Pizza? É. comigo mesmo. Aproveitando o ensejo. Né? Aproveite, filho. É o Matheus, teve aqui, o Matheus Borges teve aqui e comentou. Sim. Inclusive, de como a equipe ficou quando soube daquele lance, como você falou. É, é difícil, quando você vai fazer as coisas com honestidade, é mais duro. Mas você acaba conseguindo. Aliás, uma grande artista brasileira, baiana, falou sobre isso, né? Que ela estava trabalhando tanto de Ivete Sangalo. Falou aqui que estava tá, trabalhando tanto que não precisava. Para ganhar, para chegar aquele patamar. E ela, ela ia, um momento, ela ia chegar, em vez de chegar em 5, chegaria em 15, 20, mas chegaria. O que? Desculpe, que eu tô lendo aqui as mensagens. Não, quando como a é? gente fala sobre isso, né? As pessoas estão fazendo vários trabalhos de, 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 de como é, com marcas, sim, ganhar sim. dinheiro, show, Entendi. isso aí, tudo mais. Aí ela falou assim: é, que ela foi parar no hospital por conta disso. Hum. De tanto trabalho que ela teve que fazer e as pessoas começaram a fazer vários outros comentários. E, na verdade, ela falou que ela cometeu um erro. Ao invés de ela chegar a isso em 15 anos, ela quis. Ela e o grupo que chegar em 5. Ó, ó! É porque você tá ouvindo isso? Ela Quem falou tá aqui. falando isso, né? Ela falou aqui. Agora. Quem tá falando para poder segurar a um onda aí, ah, tá vendo também é. então, o tá... É. O tô mais ansioso assim. do Bahia Cash. Calma. agora mas eu tô falando assim, é diferente. O que eu tô falando é que a gente tem como servir, a gente não serve. Aí o que que acontece? É, aconteceu, nossa equipe né dos do, do jornalistas, o, o lance do Pix, inclusive o Eduardo, coincidentemente teve na semana que rolou isso, né? Uhum. Pra você estar tá se mostrando um cara super honesto, que sabe que não precisa disso. Como é que é para você tipo, fazer parte de uma equipe, saber que tem umas pessoas que tem esse tipo de, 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 de atitude? Né? Repare bem, quando eu cheguei na, quando eu cheguei na Record. Que eu tinha sido demitido, né? Aí quando eu voltei foi que rolou essa confusão toda, é que todo mundo já sabe. Então, assim, eu não quero nem falar sobre isso, porque é, tá na justiça, né? E aí deixa rolar, vê o que, que vai dar. E cada um que responda pelos seus atos, né? Uhum. Eu tô aqui para falar de minha vida, falar dos meus projetos, das minhas novidades, o que quiser fazer. Mas, assim, é. Pô, velho. Às vezes você toma determinadas decisões na vida que ou você se afoga, se afunda de vez, ou você tem um crescimento aí é, para você até se dar bem, né? Uhum. Então, assim, velho, tá tava... sempre eu viajo na... nas minhas histórias, porque eu tenho 45 anos de idade, eu comecei no rádio com 15 porque eu vi uma antena de rádio lá no interior. Eu disse: eu vou trabalhar aqui por causa dessa antena. Eu quero ver como é que essa viagem. Como é que a, a, a voz do locutor aparece no rádio através de uma antena. Sim. Aí botaram a rádio lá, eu fui lá pedir um emprego para A gerente que até hoje tá lá, que é Gorete. E aí eu falei, pô, eu quero ser radialista. Ela falou, rapaz, por quê? Eu digo, pô, sei lá, porque eu quero ser, porque eu povo disse que uma voz bonita. E naquela época, quando eu comecei, a bicho, a voz era a voz. Oi, gente, tudo bem? Como é que... Era? Era era uma onda, velho. Tinha um cara lá mesmo que trabalhava lá, Mário Amaral, que era um vozão da Zorra. A você da Rádio Euclides, da Cunha FM, boa tarde, tudo bem? Era a voz padrão. E aí ela me colocou para eu trabalhar de meia-noite às duas da manhã, dia de sábado. Porra. Ninguém me ouvia. Nem minha mãe, coitada, que a bichinha descansava. E aí eu lembro que eu tocava Edson Gomes, Sociedade Falida trabalhadores falidos, nossa previdência falida. Aí eu tocava Skunk, umas mola pelo amor de Deus. Umas mola na caridade, né? E aí, Peraí, há 30 anos. É, eu tenho é, 45, é, você começou com 15. Umas mola pelo amor de Deus. Já rolava essa música? Já. Já eu comecei 30 com, anos, velho. Eu comecei com 16. Dá uma olhada aí. Caramba, velho. Esses esse caras do Skunk tão velho, velho. Ah, é mesmo, Bini. Sociedade falida, trabalhadores falidos, nossa previdência é falida. Significa, oh, as nuvens. Você vê, velho. Eu tocava aí de Gomes com 16 anos. E aí hoje ele é meu brother, fala comigo tal. E aí, nessa onda do podcast, é que eu misturo tudo, minha mulher revela o cão no instante. Aí eu fui pra Cachoeira pra fazer uma entrevista com ele. Cheguei lá e entrei em água. <risos> <risos> e a porra da gravação ficou um áudio ruim da porra, velho. Aí eu viajei, esse cara conversou. Papai, foi uma conversa tão agradável. Aí quando a gente foi embora, eu falei: o cara falou: rapaz, o áudio não ficou tão bom assim, não. Porra. Que foi, pra, foi pro SBT, pra Aratu, na época que eu fiz. Mas aí conseguiram colocar no ar. E ele, pô, eu sou seu fã, agora das suas resenhas, tá, não sei o quê. aí vem, aí vem na memória e disse: pô, velho, eu tocava o cara com 16 anos de idade. E de repente o cara vira meu fã, gosta do meu produto tal. Aí agora, semana passada, eu falei com ele, mandei uma mensagem para ele que eu tô querendo fazer um podcast e queria convidar ele, começar Boa. com ele. Aí ele falou: vamos ver, véio, porque eu tô aí, tá, mas eu vou, eu vou, eu vou, eu vou. É mais fácil eu ir lá, entendeu? E fazer o seu sei, estúdio. Eu já sei onde é que ele fica, onde é qual bar que ele gosta de tomar, a Heineken dele. Que é dia, se ele não se ele não viajar, é dia de, segundo, dia de quarta e quinta. Ele fica sempre nesse bar. Vai lá com um amigo, toma uma cerveja lá com, com as duas figuras que andam com ele lá, e ele fica lá. E ali rola uma resenha boa. E nesse dia rolou, velho, mas pô, o áudio me matou. Mas você conseguiu usar ou perdeu? Usou pouco. Porra, que merda, velho. É. Edson Gomes, quando esteve aqui, falou assim: esse é meu primeiro e último podcast. Ele falou, né? <laughs> é, mas é não ele. vai ser, não. Ele, ele vai ele no é, de jogo. Ele sair de cachoeira só. É, mas... No show mesmo, a gente boa. Agora ele tava aqui na sexta-feira passada, não foi? No show com o filho, no comércio, Acho que não. É, não, tá o show. pai e tá o filho, né? Foi, acho é com que foi. O Jeremias. Jeremias até me mandou também, mas. E eu doido para fazer. Aí ele liguei para ele: ele, não, vamos marcar, vamos combinar assim. Vamos ver se rola, né? Vai, vai rolar, vai, porra. Por que não vai rolar? Não rola. Se foi em cachoeira, melhor ainda. Se eu fosse você, mano, levar pra falei, mas... falei com o Popó também para ver se, se rola. Vamos Popola. ver. Né? Oxente, gente, bicho, você tem contato para chegar em todo mundo. É, tá é esperando bem, o, não, o quê? Não, não é bem assim, não. não. Não é bem assim, não. Mas não por é. quê? Você acha, que, você acha que a galera que bom é um bom, é um, é um bom, é uma bom uma ponto pra você tocar? É uma resistência muito grande ainda. Você acha por quê isso? É, é tipo, a galera não gosta de apoiar novos projetos? É, eu não sei, velho, porque repare só, olha a sua estrutura, irmão. Isso aqui não é fácil manter, não, velho. Isso tem custo. É. Entendeu? Não é porque a internet não. A internet também é caro, custa dinheiro. Olha o material que você tem, velho. Olha que câmera da Zoe, irmão. Olha. Vou ficar até olhando toda hora porque eu tô me sentindo um cara bonito. É sério, velho. Então isso tem um custo, entendeu? Então, assim, eu costumo dizer que eu acho que a gente sempre vai ter essa frustração, entendeu? De sempre querer mais. Uhum. Né? Você vê que o próprio flow. Cara, os caras faturaram no passado, com toda a confusão que tiveram, 13 milhões de reais. Pô. Esse Até é, março entendeu? agora já faturaram 20 milhões. Agora, nesse, até, ano. nesse ano. Até Sem março já tinham faturado 20 milhões. Imagina eu, eu faturando aí 2 milhões por ano, falando de coisa boa, de entretenimento, é. de é, trazendo um, um médico um especialista, uma pessoa que, eu sei lá... Se bem que eu estava também pesquisando sobre essa galera do podcast, que é interessante, né? Porque, assim, tem um podcast que o cara faz porque o cara só quer fazer o cor corte. O podcast que o cara quer fazer, deixa lá duas, três horas. E tem gente que assiste, né? Às vezes o cara não... É, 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 o cara não pega o podcast hoje para ele ficar assistindo o podcast de uma vez só. Ah, a gente ele vai fatia, cortando, é. né? O cara vai fatiando, assiste um pouco hoje. Amanhã ele assiste outro. E quando surgiu essa novidade, eu entrei. Pra fazer. E eu fiz o meu primeiro, só que o meu primeiro foi uma frustração da Zoa, porque o entrevistado foi gravado, ele disse: pô, velho, não dá não aí pra você cortar uma parte que eu digo que Fulano não gosta de mim, não dá pra você cortar outra parte que se não. Eu falei: cancela isso aí que eu não quero mais não, e aí, né? Porque o cara às vezes se empolga, né? Uhum. De repente acha que a culpa é sua, hein? Bom, é. mas, mas, mas vou te falar aqui. O que, é que aquilo é... ali, velho? Aqui mesmo, o quê? Esse coração batendo ali. É pedindo é pra, like, é pô. É pra dar o um like dá oh, curtida. dar curtida. Um Para dar o like. É, pra galera aí fortalecer. Cadê? Que não tá aparecendo, tá aparecendo aí. E outra coisa, você vê essa questão do próprio. Do, do, do próprio. É, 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 você. Como é que fala, rapaz? Se inscrever. Sim. sim, sim. Né? É, uma, é, um, é um processo, velho, que o cara não paga. Entendeu? Não custa nada. E, velho. Tem um, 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 um muro ali, não sei que diabo é, que a pessoa não, não consegue, velho. É. é. É um negócio é, é, sério, Isso rapaz. é uma coisa que tem estudado, Jorge, porque. Ah, pai, Muita é, gente foda, tá assistindo é foda, é foda. Isso aí agora, é né? Inclusive, peraí, rapidinho, Billy, Pô, só um sim. minuto. Aproveitar é, acabou, essa vai pá... a, não, isso. a gente vai ab abrir é. agora, mas Pô. só aproveitar isso que você tá falando, bicho. Essa sensação você traduziu perfeitamente. Nós temos essa sensação. Graças a Deus, o Baieca está tá crescendo, certo? Ah, tá, tá. Mas, assim, independente disso, a gente não consegue reverter a quantidade de pessoas que assistem para assinantes. É isso que é o mistério da parada. A pessoa. A pe... Cara, nem o, o, o coraçãozinho apertar, que é o que eu digo sempre brincando: o um dedinho não cai, não custa nada. É, é só fazer assim, ó, like. Cara, isso às vezes é o que paga a conta. Disso tudo que você tá é. falando, que é caro, que. Porra, meu irmão, a gente, quantas reuniões a gente tem aqui por semana? Quanto de tempo a gente investe aqui, cara? É fácil, e a pessoa só pegar e dar um like assim, ó, pum, se inscrever, pum, acabou. Resolveu a vida, seria tudo muito pois mais é. fácil pra gente. Eu não sei se é a questão que muita gente agora tá assistindo pela televisão e talvez não saiba, mas inclusive pela televisão também você consegue dar o like, tudo direitinho também, né? e tal, tal, tal. Ou então eu Tá assistindo a televisão, dá o like lá no, no celular e tal. Isso ajuda a gente. Pra Apesar caramba. que também que eu tava vendo Eu tava vendo um, um. Eu não lembro quem foi. Acho que foi o próprio Carlinhos Maia que falou sobre isso, que quando ele tava. É, lá no começo, né? Tipo assim, bateu. Meio milhão de seguidores. Quando ele ia bater meio milhão, que ele colocava para o pessoal: ó, oh, gente, eu tô aqui batendo meio milhão. Disse que o povo saía. Mesmo acompanhando o cara: você não vai bater meio milhão, que eu não vou deixar, não. Ave Maria, é, tinha pô, isso. Ó, é, aí depois você vê. Ah, é uma, tá uma muito viagem. É, não, deixar ele fazer. Então, assim, disse que é uma tática que ele não usa: dizer a oh, gente, só quando ele bate lá 20 milhões que ele. Deu para entender, né? Então, assim, eu digo: eu fico pensando, poxa, mas se a pessoa me segue, se a pessoa curte o meu trabalho e gosta. Você vê que quando eu pego o meu Instagram aqui, que eu vou olhar aqui, eu vejo que tem muita gente que não me segue. Uhum. Vai lá, força minha vida, mas não tem interesse em me seguir. Eu não vou seguir esse peste, não. Mas tá lá. Tá lá. Entendeu? Todo é dia vai suas histórias. É uma viagem, bicho. É um negócio que. É. E outra coisa, eu também resolvi tomar a decisão de não me preocupar muito com isso. Porque eu acho que essas crises de ansiedade. Boa. Que tem acontecido aí muitos artistas e pessoas com dinheiro é justamente você está preocupado com as suas curtidas com as suas é, impressões quantas impressões eu tenho acho que isso velho está adoecendo o povo né inclusive um dia desse eu estava vendo um jornalista que ele estava na CNN ele estava na Globo foi para CNN e ele é um cara que é, faz conteúdo inclusive para empresas dando palestras e ele estava falando sobre a frustração uhum. dele ter um produto de qualidade, de ter uma entrega boa de uma empresa grande que contrata ele, que paga a ele 30 mil de cachê, mas quando ele vai para a internet, para as redes sociais, ele não tem aquela aceitação que ele queria ter, ou Sim. que ele deveria ter. Aí ele falou: Eu vou me desencanar disso, vou respirar fundo. Quando ele começou a desencanar, começou a crescer. É brincadeira um negócio desse? É, é, um é isso aí. Sério. É que nem sabe o que, Jorge? É que nem casal que quer engravidar e não consegue, só consegue quando desiste. Que faz assim, relaxou. É. Aí, pronto, aí o neném vem. Tem isso. Bicho, eu não caio nessa não, velho. Eu vivo de geração de conteúdo. Ontem a gente teve uma conversa, não foi? A gente fez uma reunião no Zoom ontem sobre essa, né, sempre fica assim, pô, porque os números, por que a galera não tá se inscrevendo? Pá, porque os números dos views são altos, mas a galera não vai, não se inscreve, meu irmão. Vamos esquecer essa parada, Andênia. Vamos fazer nosso trabalho bem feito. Que o resultado. Ele vem. Ele vem mais lento ou mais, mais rápido, mas, mas ele, ele vem, vem. Acabou. E vamos comer, porque vai esfriar. Bora, viu, Jorge. Porra. Ó. Minha gente chegou aqui, ó. Porra, porra. Abre a câmera em mim aqui, meu bom amigo Cabas. Porra. Porque chegou Forneria Alfredouro. Pessoal, a Forneria Alfredouro me ensinou a comer pizza de verdade. Juro a vocês. É uma coisa que, assim, minha. minha... Percepção sobre pizza hoje em dia é outra completamente diferente. A forneria Ofredouro, pessoal, é massa de fermentação longa de até 72 horas. Você sabe o que é isso? 72 horas. E isso garante uma massa muito mais leve e muito mais saborosa. Olha o recheio disso aqui. A pra... Primeira pergunta. Eu tô falar. com vontade só de ouvir você falar aí, velho. <laughs> Bom, miserável, o miserável, bom, então, o miserável sabe. O miserável sabe, sabe o miserável sabe fazer a porra, <laughs> sabe? sabe Pô, A validação de, de Jorge sabe, bom, fazer, velho, sabe fazer, sabe fazer, sabe fazer. Você gosta uma pergunta, porque a gente sempre brinca com isso. A humanidade é dividida em do, duas turmas: a que ama a pizza de atunha, que é a que odeia. Ah. Qual é o seu? Eu gosto de pizza do adeus, eu sou gosta? desbloqueado, eu gosto de tudo, velho. Boa, muito bem. Então a gente tem aqui uma pizza de atum e uma napolitana. Hum. Com mussarela de búfala. E a segunda pizza. Misericórdia. Vamos olhar agora aqui. O que nos reserva. Ave Maria, que negócio bonito. Você nem queria, né, velho? Portuguesa. Hum. Acaba, é, está. Tá meio estourado, né? É a cor da pizza. É a cor da pizza? Pô, p... A última você vez a pizza tá em... não tava, a, a câmera não tava assim, não. Ah, mas tá Pais, você tá em da... casa. Dê uma melhorada aí, vá. Pouquinho, pouquinho, pouquinho. pouquinho. Você... Aí, eu... Você ah, tá... na TV? Galera, vocês estão vendo a pizza aí bem? Tá, o povo tá com a fome das urras aí. Ah, é vamos que... lá, deixa eu mostrar rápido. Aqui, minha gente, a gente tem uma pizza de portuguesa e uma de abobrinha, que é um negócio de Sério. louco. De louco. E você pede forneria Alfredouro. Sim, fácil, fácil. Aqui, ó. Ó o nosso QR Code. Se você estiver assistindo, cobijar, claro, né? velho. Ah, vai lá, é. fica à vontade. Você tá aí. É, pelo QR Code, se você estiver assistindo pela TV. Se você não estiver assistindo pela TV, no iFood é fácil, fácil. Forneria Alfre. Quando você escrever Alfre, já apareceu. Já apareceu. Então, Alfredouro. E você é, segue também no Instagram, arroba, forneria eu garanto a você, presta atenção, é a melhor pizza que você já provou na sua vida. Hum. Tô falando a verdade ou tô mentindo? Falei, aí vá. Verdade, verdade. Pô, não é porque é patrocinador não, galera. Na verdade é porque ela é a melhor pizza que ela é a patrocinadora do Bahia Um beijo para todo mundo, Alfredo. Está aprovado? Está aprovado? Tá, pô. É, é boa demais essa pizza. É um negócio de louco. Galera, fiquem à vontade vocês também. É, e o Boni podcast é isso, viu, Jorge? A gente pode falar comendo, não tem esse negócio de ah, meu Deus do céu, melou a mesa, melou a mesa, paciência. Quer? Pede. Nada, pede, nada, pede. Nada. É, bota a mão aqui, filho. Pode comer. Cada um, rapaz, vai lá. rapaz, essa pizza Tá aqui, é uma ó, onda tá aqui. Mesmo. Mas acho que tá cortado, viu, Billy? Corta aí também. Ó, oh, enquanto vocês estão aí cortando, comendo e tal. Deixa eu mandar um salve pra galera aqui. Edivânia Santos tá dizendo, quero pizza. Bianca Monteiro, eu quero essa pizza. Rubenique, ai, ai, como eu queria sair de Salvador para pedir essa pizza. Hum. É, a galera tá curtindo aqui. Mandar um, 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 um salve aqui para todo mundo que tá prestigiando o nosso papo. Eric Correia, Katia Souza, André do Muriçoca, Jonas Batistas, Katia Souza, Bianca Monteiro de novo. Al Alberin, pô tem muita gente legal aqui Márcio Santos e quem eu vi que tava aqui rapaz mais cedo quem foi nossa querida ali Lilian Paula um beijo para você meu amor nossa maior audiência de Minas Gerais um Pensa beijo para BH ela é uma fofa tá aqui sempre chamando hoje ela tá chamando Lilian de mentiroso O que é uma grande verdade não é isso Agora, meu irmão, me conte uma coisa. Hum. Para você chegar até aqui, o caminho foi longo. Como é que começou? Você já falou que foi rádio, mas como foi que você começou na TV? Qual foi esse salto de rádio para TV? Você falou Euclides da Cunha, essa é de Euclides da Cunha. Eu sou, na verdade, eu sou paulista. É mesmo? É, só que eu vim pequeno pra, pra Bahia. Aí eu morei em Canudos, morei em Euclides da Cunha, morei em Tucano. Rapaz, eu já morei, foi em um lugar, velho. E aí eu. Mandar para pra minha esposa aí, são 17 Achei. anos de casado aí. E aí eu conheci ela em Tucano, eu trabalhava na rádio lá. E ela trabalhava na área também? Me apaixonei. Eita! Eu digo, bora, manhã. Sim. E aí. Na verdade, eu ia embora pra São Paulo, né? Hã. Porque eu tenho parentes lá e tal. E ela falou, não vou pra Salvador, porque eu estudei lá e lá eu tenho um. Eu quero ficar lá. Eu falei, então bora. Eu cheguei com o cara a coragem aqui. Aí fui, bati nas emissoras de rádio, não consegui nenhum emprego, nada. Foi quando o Raimundo Rui, que cara do rádio aí, uma figura, ele trabalhava na Rádio Sociedade. Aí eu consegui entrar na Rádio Sociedade lá. Ele me apresentou, na época era a Sheila, que era a gerente, e aí eu entrei, né? Só que Maristela trabalhava como produtora de Zé Eduardo. Na época do bocão, hum. ela precisou sair para fazer um, um tratamento dentário. E ela me chamou para ficar do lugar dela fazendo produção. Mas eu nunca imaginava ir para televisão. Só que o prédio da rádio é o mesmo da TV, né? Da, da Record e da Rádio Sociedade. Eu me batia com a galera, mas eu não tinha acesso à, à televisão. Aí foi quando surgiu para fazer produção. Hum. E naquela época não tinha internet como tem hoje a facilidade de você na hoje de vídeo que chega a todo momento aquela coisa então a gente tinha que ligar para as delegacias tal para fazer é, fazer a pauta mesmo né para perguntar se tem alguma coisa lá se tem algum preso para ser entrevistado e foi uma escola boa velho uma escola boa e aí foi quando eu cheguei para o Zé Zé estava entrando no carro dele eu falei velho eu quero sair de produção eu quero ser repórter você tem certeza Eu falei tenho, então vá e eu virei repórter, eu fiquei dois anos trabalhando à noite, fazendo matéria só miséria, velho. Eu nunca imaginei me deparar com, com o que eu vi. Teve um dia que eu passei uma semana sem conseguir dormir direito, tendo pesadelos. Porque você vem de uma realidade totalmente diferente do... né? E aí você vem para um, um tipo de reportagem policial, que na época vendia muito. E aí eu falei, pô, vamos, vamos para cima. E aí eu fui, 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 me adaptando. Não sabia nem como se comportar na frente de uma câmera. Rapaz, foi, foi tudo assim, muito muito na marra, sabe? Uma pessoa que precisava, que necessitava ali da oportunidade, eu consegui pegar ela e digo: "Não, vou ficar por aqui porque aqui é a minha oportunidade. Se eu não me adaptar aqui, eu tô leado, vou fazer o quê?". Apesar de que eu nunca neguei trabalho, sempre eu fui garçom carreguei caminhão, tive barraca de feira em Plusaconha, é um inferno. Mas peraí isso você já estava na área. Que você começou com 15 Comecei, mas para voltar pro rádio. Eu, eu comecei no rádio com 16. Hum. 17 foi demitido, que eu xinguei o dono da rádio, não sabia Ixi. que era ele. Pô. <laughs> porra, né? Mas você xingou ele por quê, bicho? Porque ele me xingou também. Ah, sim. Eu digo, vacilhar você. Hoje ele é meu amigo. Acho até que ele nem sabe dessa história. E aí, ele me demitiu. Aí eu fui para São Paulo. Cheguei em São Paulo dos meus 18. Foi com 17 eu cheguei em São Paulo. Aí fiquei 18, 19 até os 23. Aí lá eu fui garçom, trabalhei numa cervejaria com 70 marcas de cerveja, meu irmão. E aí fiquei amigo do dono, até estava na casa dele, agora quando foi para São Paulo. Nos tornamos amigos. Só que eu vim para Bahia, né? Aí eu fui para Euclides da Cunha. Aí fiquei um tempo em Euclides, tentando alguma coisa lá. Aí trabalhei num carro de som velho, pagando meus pecados. E aí foi quando... É interessante, velho, que quando eu guardava o carro, o carro de som, eu guardava no, numa, numa revendedora de gás. Hum. E tinha uma, uma jovem que trabalhava lá, que ela falou, pô, velho, lá em Tucano tá abrindo uma, uma rádio, por que, que você não vai lá? E você sabe que no interior é muita guerra política, né? Uhum. É uma confusão dos infernos. Né? Lá é Bavi, né? Aí eu... Aqueles carro de linha, né? Que tem um carro disponível ali para você sair de Euclides pra Tucano. Como se fosse aqui um Uber. Uhum. Aí eu fui pegar o carro, o cara tava na rodoviária, o cara falou, você vai onde? Eu falei, eu vou pra Tucano. E o pior é que a vai fazer o que lá, né? Vai fazer o que lá? Eu digo, rapaz, eu vou visitar uma rádio lá. Aí o cara, aquela rádio do meu cunhado tá na justiça, se fosse você eu nem ia lá. Eu porra. digo, porra, velho. Aí eu, pô, porque tá um perrengue, talvez a rádio não vá nem inaugurar, uma confusão dos infernos, uma documentação toda errada, bilirê. sabe aquele cara que, porra, velho, Aí, Energia ruim, velho. Aí digo, não, velho, eu vou. Aí eu fui. Quando eu cheguei lá, eu fiz um. Eu preenchi uma, uma ficha lá e depois de uns dois meses eu fui chamado. Aí eu voltei pro rádio depois de um tempo, né, velho? Porque rádio é o seguinte, velho, é um negócio da porra. Se você sair de uma rádio pra você arrumar emprego em outra, é difícil, velho. Quem tem segure, porque. Por mais que você seja bom, mas o mercado, ele é um negócio sério. Mas por quê? Eu não sei. Eu sei que eu sofri muito. E tem essa, quando você sai do rádio para você voltar. E na época não tinha o que tem hoje. A internet, que você se vira no YouTube, você se vira no seu Instagram, você pega uma ponta ali, pega outra ponta ali. Antigamente não, irmão. Era só rádio, uhum. entendeu? E você com os medalhões aqui, sem você poder entrar no mercado. Porque os das antigas aqui, ó, era de tabuna de feira. É. é. Nunca não. ninguém veio de, de Canudos, como eu em Canudos, um sofrimento miserável para chegar aqui e ter esse espaço. Eu conquistei, demorou, foi uma onda, foi uma luta, foi uma guerra. Até hoje tem sido, porque não é fácil. Uhum. Existem pessoas que não gostam do meu conteúdo, entendeu? E que trabalham comigo. E eu não posso fazer nada, velho. Mas vem cá, você não acha que isso é muito da... É muito da mídia, não? Por exemplo, essa coisa das rixas internas em rádio, em TV, na emissora que você está, não tem sempre gente tentando puxar seu tapete? Ô, oh, irmão, deixa eu comer uma pizza aqui que eu... É, come e responda. <laughs> não, Cabas. Não, porque deixa eu te falar, inclusive, o próprio. Eu acho que, qualquer, Mateus... que qualquer lugar, acho que qualquer lugar tem, sabe? Você tá na sua obra ali trabalhando, você é um cara dedicado. Um... Aí de repente vem um cara, ah, esse cara é puxa-saca, bestalhada, aí trabalhando demais, tá não sei o quê. Eu acho que todo segmento tem isso. Não diferente da comunicação. É uma honra. Mas aí deixa eu te falar. Eu acho que a galera tá desculpa que tá comendo, mas assim, tá incrível essa pizza mas eu acho que em todo lugar que as pessoas têm visibilidade, como TV, rádio, que estão me ali mexendo com a sua própria imagem, eu acho que isso é mais forte. É mais forte. Uh -huh. Porque tem ego envolvido, tem vaidade envolvido, Às vezes um está aparecendo mais que o outro, está metendo mais a cara na tela. É do meio, você sabe. É isso, pô. E é mesmo. E é. Eu não tenho que dizer que não é É, assim. Matheus, que teve aqui. Matheus, porra, acabei de... Borges. Borges. O cara é legal pra caramba. A conversa com ele. Ele tava falando isso, velho. Como é presente o tempo inteiro e essa coisa. Porra, isso é foda, velho. Porque. Eu acho que nós somos até também uma classe desunida, sabe? É isso, pô. É isso. Porque isso, só, isso é ruim para todo mundo, velho. É. Se todo mundo estivesse jogando no mesmo time, rimando pro mesmo lado, diga aí, velho, como seria mais fácil a vida, velho. Eu, ouviu, Eu até me é engasguei. Hum? tá de Segurança aqui falando de segurança. O é que a cara querer falar? Do curso, do curso, do curso que beneficia a si, a si próprio apenas. Não tá preocupado com a coletividade da segurança geral. Tá preocupado com o curso que ele tem que fazer. Que curso é esse? Curso, não, pra curso ser, pra ser PM tá Tipo assim, a galera que passou no concurso e Só não. tá faltando fazer o curso para ser homologado PM Polícia Entendi. Civil, entendeu? Então assim Inclusive falar com a galera Que porra isso incomodou pra caralho Agora eu como a borda, velho uhum? Eu como a borda Eu, não, eu guardo a barriga para o recheio Eu não como a borda toda Eu não. como, boto pra lenhar. É, você é metado mesmo mas um então, gata... brother meu tá ouvindo aqui e tá dizendo, ó, ah, velho, eu lhe convidar pra ir na minha casa aqui, vai ter que, vou ter que fazer uma feira grande, porque você... Você é come, viu? Ontem rolando o, o, aqui o podcast, o episódio, teve até um sequestro ontem de um menino de 20 anos e tal. Aí você fica olhando assim, rapaz, é muito complicado. E a galera preocupada com o concurso. Tá, tá. É, e e, ser respondeu, correio, e ele respondeu e a galera continuou a mesma pergunta. Você sabe o que a galera tá fazendo, Jorge? Você não acredita, não, velho. Era, a gente não conseguia ler as perguntas porque a galera botava assim, ó, copiava e colava a mesma pergunta que o outro fez para poder dar aquele volume na mesma pergunta. E os é, excedentes do não sei o que lá, blá, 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 blá. aí o cara pegava, copiava e colava. E 300 pessoas foram a já tinha pergunta sobre isso. Né? É, aí a gente, porra, bicho, hoje no tempo que a gente está vivendo de segurança pública daqui da Bahia, que todo mundo se sentindo de algum modo ameaçado, é. o cara só queria saber do concurso dele e foda-se o resto mesmo. Isso foi foda, velho, foi uma decepção pra gente aqui. Nesse sentido, e a gente externou isso E ainda teve gente que veio reclamar comigo O cara tá reclamando da interação Aí falou, Cabas Caba falou certo Interação ou não, importunação, velho É, mas isso é assim Sempre foi assim, não vai mudar nunca você, você, Jorge, você tá na rua o tempo todo Com essa galera, né E aí você ouve um monte de coisa Positiva, negativa Como é que é isso? Você ouve mais negativo ouve mais Do que, um cara... do, do que Todos os comentários, por exemplo. Todos você tá falando de os... quê? De segurança pública? Não, ele tá na rua porque, ele tá... às vezes, ele tá na. Uma vez eu vi você acho que em Valéria mesmo, né? Conversando com a galera, aí os caras com... conversavam sobre isso, sobre aquilo, tal, não sei o quê. E ele ouve as reclamações diárias. O cara passa no carro, para e fala o que tem que falar. Você ouve mais coisas negativas ou coisas positivas da cidade de Salvador, por exemplo? Rapaz, quando você faz rádio e você faz TV, você sempre vai procurar aquilo que está afetando o povo, né? Uhum. Aquilo que está tirando o juízo do, da pessoa. Então, meu irmão, é, é só pau é só eu pau. pau. É se você. Olha, você quer ver dia de segunda-feira? Vá na Lapa. Vai lá do nada. Irmão, e olha que eu não sou médico. Eu não sou psiquiatra, não sou não sou é, psicólogo. Mas aí já fazendo uma colocação, dia de segunda-feira na Lapa, meu irmão, o que eu atendo de gente, velho, que você percebe que tem alguma coisa errada nela ali, o povo não tá bem, não, irmão. O povo não tá bem, não. Aí, essa semana mesmo, segunda-feira, rapaz, e eu dou atenção, porque eu gosto de ouvir o que, é que tá acontecendo. Tá, rapaz, é cada, é cada, é cada problema. Que você viaje, que você vê que a pessoa tá ali sofrendo mentalmente, que ela precisa de ajuda, que alguma coisa precisa ser feita. Eu não sei, eu não sou especialista, não sou médico, não posso afirmar se foi essa tal da pandemia ou não. Tá me entendendo? Mas esse contato que eu tenho com o povo, que é diário, eu acho que hum, eu, eu entro aonde ninguém entra. Entendeu? Eu tenho esse acesso, graças a Deus. Onde você quiser ir, eu levo. Entende? As pessoas gostam de mim, respeitam o meu trabalho. E eu tento manter isso. Uhum. Tento não, eu vou manter isso, porque eu acho que é, você criar, você criar esse carinho com a comunidade é difícil, não é fácil. Às vezes eu fico pensando, eu digo, meu Deus do céu, por que tudo isso, né? Eu nunca pedi isso estar tá acontecendo na minha vida. Eu queria viver ali normal, entendeu? Só que teve um carnaval que eu saí, meu irmão, o povo agoniado, é foto, é não sei o quê. Eu digo, pô, velho, eu tô viajando, e o que é isso, o que é isso, o que é isso. E se você deixar isso subir a cabeça, como muitos deixam aí, fudeu, pai. E eu sou isso que você tá vendo, meu irmão. Às vezes eu sou até acanhado, né? Uhum. Quando eu vou num ambiente que. Ah, você, a minha mulher fala muito isso, você com a câmera é uma coisa. Uhum. Mas às vezes você tá num ambiente que você não vai chegar gritando. Confusão, mim, já tá tirando aí, já quer aparecer. Não sei o que, não sei o que. E eu fico na minha, entendeu? Agora, quando eu tô no meu ambiente que eu circulo, que é o meu trabalho, que é aquilo que eu sei fazer, aí, irmão, me deixe que eu vou. E eu não sou um personagem. Sim. E outra coisa, tudo, todo o meu conteúdo, tanto da televisão quanto da internet, eu chego na hora e faço, entendeu? Eu não tenho negócio de ficar, o que, que eu vou fazer, não sei, possa ser que seja até um erro, entendeu? Mas eu sigo isso aí e até aqui tem dado certo. Até o meu trabalho, quando você for pegar, não é tão fácil como as pessoas imaginam. E tem muita gente do nosso meio que acha que aquilo é uma porcaria, ridículo, tal, não sei. Mas quando você vai pro o a coisa é outra. E eu tenho noção disso. Mas quem é que acha ridículo bicho? Pelo amor de Deus. Ah, não, pelo amor de Deus. Você acha que todo mundo concorda com o trabalho que você faz? Que todo mundo torce por você? Mas é isso. Deixa eu te falar no seu caso específico. A linguagem que você usa é a linguagem mais eficiente, mais adequada claro. para falar com o público que você se predispõe a falar. É isso. O que alguém vai falar o quê? Porque, como você disse, os números não mentem. Ali o, o, o mita minuto a minuto, ele não mente. É. Então... Assim, velho, eu, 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 não, eu não sei, velho. Eu não, eu não realmente não ligo pra crítica, sabe? Eu realmente não ligo. Até porque se você, se você ligar, meu irmão, você, você tá fudido. Você, tá, eu, você não vive. Eu nem escuto. Entendeu? Mas você sente, pô. Você sente. Você percebe? Entendi. De fato, você não quer absorver. Você não quer levar isso pra sua casa, mas você percebe. É, eu tava vendo um exemplo. Se eu posto algo aqui. Eu nunca recebi nada de negativo na minha redes social, Nunca. Nunca ah, recebi. Dizer isso assim, é bom, isso dizer, é bom. Dizer, ah, isso aqui é horrível, isso aqui é ridículo. Mas uma vez eu, eu, eu tava. Porra, a menina que se matou, porra. Quer dizer, ela conheceu um cara, se apaixonou pelo cara, ela, ela e todo mundo ali acompanhando desde o namoro, o noivado e o casamento. E todo mundo empolgado com ela. E todo mundo dizendo, não, vai isso mesmo, seja feliz, o amor é isso, tal, não sei o quê. Um dia antes do casamento, o miserável do noivo termina. Termina o casamento. Então, assim, ela, o casal pagou tudo. E tudo muito caro. Porra, que decisão tomar? Ela resolveu tomar a decisão de aproveitar a festa dela, independentemente do, do miserável do cara, que foi escroto. Entendeu? E ela casou. Casou, tipo, sozinha. Sim. Fez a cerimônia, tudo aquilo. E as pessoas escondeu, mano, maluca, louca, inconsequente. Que é isso, pô? Quer dizer, um dia antes, povo todo mundo amando tal, não sei o quê. Você é linda, que casamento daqui a pouco, do nada, só porque... E o cara, bicho? E o escroto da história? Não entra em nada? Claro que ele entra. Ele enganou a mulher e a mulher naquele momento tomou a decisão de dizer, não, eu vou aproveitar. E no outro dia ela se matou, velho. E o número de seguidores aumentou mais quando ela se matou. mais Você entendeu? É, é loucura. Então, se você ficar viajando muito nisso, rapaz, você pega porra um cara como Safadão. Por que que Safadão tá sofrendo com crise de ansiedade? Um cara que tem tudo, velho. Você entendeu? O cara com a faz... o cara com a família linda, tal. Se bem que você não sabe o que que se tem é. entre quatro paredes, né, meu? Tem isso porque o casamento tem suas mágoas, suas frustrações, né, eu tenho 17 anos com minha esposa, inclusive até trazer aqui que nós resolvemos tomar uma decisão, eu não ia nem falar sobre isso, mas eu sou uma pessoa pública e eu tenho que falar, até para não ficarem me ligando, completamos 17 anos essa semana, e a gente estava pensando nisso desde a semana passada, né, e resolvemos tomar a decisão de permanecer mais 17 anos. Ah, garoto! Você ficou Pô, aí? Lá, bicho! Você ficou aí? Porra, velho! Você ficou aí nervoso? Eu fiquei assim, eu fiquei assim, ó, sabe o que é? Você dentro, por dentro ficou um paradoxo? Porra, vai ser o corte. E outro foi o seguinte, porra, velho: não é possível que o cara vai dizer que se separou agora, meu irmão. Eu pensei que ele ia casar de novo. Vai pro Texas é. e casa de novo. E tô devendo um, um casamento na igreja, né? Sim, e já faz aí. aí você, vamos marcar, viu, vida? Te amo, um beijo. Mais 17, viu, vida? É isso aí. Não tá igual bom a Beto, do Beto Barbosa que falou aqui, a mulher falou: São, esse é o quinto casamento. Ele quer é que tem? eu tô querendo casar mais cinco vezes. Eu falei: porra, ele tava casando e já queria casar é mais É brincadeira. Olha aí, Faustino, Faustino Santos. Parabéns, que Deus abençoe sempre sua família. Galera, é esse carinho da porra, né? Tem quatro com filhos, você. velho. Quatro filhos. Matheus tem 18, Vai fazer 15 anos agora fazer a festa dela aí tudo caro, velho. Você é doido, bicho. Uma permuta aí, mas permuta, velho. É isso que eu tava falando com minha esposa ontem, velho. Assim, quando uma pessoa chega para me oferecer hum. uma, uma, uma permuta, uma pizza, alguma coisa assim, eu fico viajando o seguinte, porra, eu já mudei a vida de muita gente, velho. Só num. num stories. Você não tem noção do que, que um stories é capaz de fazer. É de silênia, velho. Uma vez um rapaz estava ali na no João vendendo um, um, um cachorro quente. Aí ele mandou uma mensagem para mim do nada: Disse, "Pô, velho, eu tô aqui começando um negócio de cachorro quente. Eu queria que você me marcasse. Eu tô levando aí um cachorro quente. Ele trouxe um, uhum. certo? Aí ele trouxe veio de moto. Quando ele me viu, ele pô, não acredito que não sei o que acha que me repiu. Eu não acredito nisso que você vai comer o meu cachorro quente." Eu falei, eu vou, velho. Aí eu comi o cachorro quente, gostoso. Ele me ligando, eu tô louco. Eu tô louco aqui, não tô conseguindo. Tá, não sei o que, minha, pelo amor de Deus, o que é isso, Beleza, Baracas? O cara vendeu tanto. Entendeu? Que assim, um stories, uhum. né? Então, assim, eu não consigo. Ah, eu quero comer uma pizza. Eu pago, velho, sabe? É, eu também Porque assim. eu sei, velho, o duro que é. O que cara é. que é dono de uma pizzaria, que tá tudo caro, ele tem responsabilidade para fazer. E, pô, irmão, cá pra nós, velho, graças ao meu bom Deus, velho, que eu tenho condições de pegar uma pizza de 40 reais e dar a minha família. Sabe? Então eu sou muito isso, tá? Eu, eu, às vezes eu, eu posso até perder, entendeu? Uhum. Eu posso até perder. É, esses dias mesmo, uma menina, uma diarista, que eu acho super interessante o trabalho que ela faz, ela é toda organizada. E aí, ela tem o Instagram dela que ela presta serviço. Se você quiser contratar mais duas, três pessoas sobre a responsabilidade dela, ela vai. E uma outra coisa que é, tanto o governo, enfim, as autoridades precisam enxergar é que a pandemia ela transformou uma galera da periferia em empreendedores que você não tem noção. Só quem frequenta a favela é que sabe. Realmente ali eu digo a você que a favela está vencendo. Não pelas figuras que saem que diz que. Favela venceu. Um tá inferno, o, o cacete. Mas o povo que ali mora, velho. Você não tem noção. E vou te dizer, às vezes me causa até uma inveja. De tanto sofrimento, de, tanta, de tantas mazelas, mas o povo, você consegue arrancar. Um sorriso. E quando você vai para a área de entretenimento, ou oh, para a área de, de pessoas que, que se reinventaram na pandemia. Irmão, eu viajo nas barbearias, por exemplo, da, da periferia. Os caras hoje é tudo na tecnologia, você não fica mais ali esperando. Você manda uma mensagem, o cara vai. E você chega lá, irmão, é ar-condicionado, é uma geladeira cheia de cervejas das mais variadas marcas. E ali você fica bebo, o cara corta seu cabelo e você vai embora. Você pega as esmalterias das meninas que atendiam é, em casa, que não atendem mais, que tem a esmalteria toda arrumada, toda organizada. Dos próprios depósitos de bebidas que se organizaram, se estruturaram, se modernizaram e por aí vai. Entendeu? E por aí vai. Então, assim, é interessante que, sei lá, que os órgãos competentes. Enxerguem essas pessoas dando incentivo de valores, porque existem as grandes empresas que conseguem, através do BNDES, pegar um crédito bom, maravilhoso. Muitos não pagam, acabam quebrando. Outros que têm uma, um, uma carência aí de cinco anos. E esse povão, né, velho? Que todo dia tá na luta, na labuta, tá na guerra. Eu vim agora do motorista de aplicativo, que esse cara também ele é guerreiro. O cara me contando, pô, que ele precisava fazer 300 reais hoje. Porque ele tem amanhã uma parcela alta para ele pagar. Porra. E que ele não sabia o tempo que ele ia ter que ficar na rua. E aí ele... Ah, eu sou seu fã. Vou... Minha esposa. Vou colocar minha esposa aqui. Aí botou a esposa dele. A esposa dele não enxerga, velho. Você entendeu? Então assim... Pô, bicho, eu fico pensando... Eu digo, Meu Deus do céu. E o cara super alegre ali. Ele disse... Eu não nego corrida. Aonde me chamar eu vou. Tal, tá, não sei o quê. Aquela coisa. E você fica pensando e, e, e imaginando pô, por que essa galera não, não é reconhecida Eu estou dizendo reconhecida financeiramente falando né uhum. se abrir novos leques de oportunidade inclusive com dinheiro para que essas pessoas possam gerar possam é, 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 crescer né porque pô velho é, às vezes é muito mais fácil para um cara que é quebrão uhum. entendeu do que um cara que tá ali às vezes ai que loucura porra, não é às vezes, não, é sempre. olha que loucura olha que loucura repare bem eu sou um cara que eu tenho uma empresa Todo dia 20 eu pago meu imposto. Certinho. O miserável que não paga, no final do ano tem um refis. Ai, que é. loucura, velho. É isso mesmo. Por que, é que você não tem um bom desconto, você que é boa paga? Não existe isso. Aí o cara fica se leando o ano todo. Não paga ninguém. Aí a prefeitura faz um refis. O cara paga, tem 90% de desconto. Imagine quando o valor é alto. Aí vem o governo federal também. Não, bota aí desconto pra esse cara. E o cara que é boa paga, irmão? O empresário que é boa paga, que tá ali pagando direitinho? Ele não tem nada. Ele não tem nada. Pagou pela galera. É uma loucura, meu irmão. Interessante é isso. É, eu vi até um cara falando: ó, quando você pergunta um valor, quanto é? 25 reais? Não dá para fazer por 20? Nunca mais faça esse tipo de pergunta. Se o cara disser que é 25 reais, você paga os 25 reais e pronto. É, e se você não tem, vai em outro, procure outro. Eu também, peixe pechinchar para mim, caramba, das coisas. mais... eu não sei nem fazer isso, velho. Eu nem sei fazer. Sério mesmo. Eu deixo de comprar uma coisa. Quantas vezes, velho, fui numa feira para comprar uma besteira? Aí você vê assim: o cara tá. Dando um. Porque tem isso também, né? Feira mesmo, o cara dá um preço, você. Isso, isso, daqui a pouco já tá mesmo da metade do preço, né? Vai, os é caras vão pela da... cara. eu tenho É igual o cara da rede quando tá vendendo na praia. Enquanto essa rede é isso. 100. É. 100, daqui a pouco ele. É 20. Eu dou 20 e ele toma é. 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 é exatamente o cara isso. Vai mas aí eu não como eu não gosto de fazer isso dar preço no negócio de ninguém eu não eu saio eu volto para casa sem as frutas que eu saio para comprar por causa disso mas... agora eu também eu tô eu tô eu, eu, eu tô um pouco chato com relação ao atendimento velho até porque eu já fui garçom entendeu e assim velho a porra desse celular aqui velho tá tá chato para muita gente irmão tem gente que você vai no lugar que a pessoa dá na sua cara olha é. imagina como é que você oferece um serviço você oferece um serviço e você não olha na cara do seu cliente, da pessoa que tá ali é. comprando para lhe ajudar. Comprando não pra lhe ajudar, não. Comprando para você... É, é o seu cliente, pô É o cara que tá ali para você pegar, abraçar ele. Botar perguntar no o colo. Você, é, é, é a coisa quando você vai num lugar e a pessoa pergunta, é só isso? Aí, velho, <laughs> porra, é só isso? eu digo, eu fico viajando, eu digo, pô, velho, você vai num lugar, você <laughs> gastou a grana, é só isso? Eu acho que esse só isso aqui... é que... É. Entendeu? Mas você não acha não que aqui em Salvador a gente precisa ainda melhorar muito essa questão de atendimento, bicho? Você que eu trabalhou com o garçom. Pra... Rapaz, eu fui pra São Paulo, irmão. Fui lá no, no aeroporto de, de Congonhas. Eu fiquei viajando com aquele madeiro, é? É. Madeiro? Sim. Pode ser. Tem é, um madeiro, é madeiro, tem né? Madeiro, é. E o madeiro lá em, em Congonhas? Não tem ninguém te atendendo, velho. É uma loucura. Você tem lá duas pessoas, aí você vai no computador, você digita lá o que você quer, paga por ali mesmo, e aí tem lá nove minutos. Como é um local de embarque e desembarque, tem que ser rápido, né? Porque o cara não tem tempo de ficar ali esperando. Eu fiquei, eu fiquei pensando assim, eu fiquei viajando. O próprio hotel que nós ficamos lá. Dos funcionários que ali estavam, me agradeço com uma pessoa só, velho, que nos tratou muito bem. Mas o resto é aquela coisa fria, é aquela coisa que. Agora, por outro lado, o soterapolitano tem aquela coisa do. Do. E aí, qual foi, como é, entendeu? Que lá, lá fora não tem. Eu não sei assim, porque eu não sou de frequentar ambiente assim de classe A, essa coisa não, não curto muito. Porque. Eu não vivi isso, velho. Uhum. Então, assim, é para mim existe uma barreira que eu preciso até quebrar. Entendeu? Eu preciso até quebrar isso. Mas nessa própria viagem que eu fiz, eu falei, pô, velho, o povo tá estranho. O povo tá muito frio, sabe? Dizer, se eu tivesse um estabelecimento comercial que eu tenho vontade de montar, eu ia botar pra Lear. Uhum. Entre, venha. Tá precisando de quê, meu irmão? No que que eu posso ser útil pra você hoje, agora? Hein? Re Vamos resolver agora para você. Aí você vai num lugar, tá lá o cara no celular. Ah, o cara tá vendendo, não tá não, pai. Ele não tá, não. Ele tá fazendo outra coisa. Tá jogando foguetinho. Aí você fica pensando no cara que, que paga, que porra tem uma folha miserável para pagar para bancar, entendeu? E eu disse na rádio essa semana, eu falei, olha, isso causa doença, entendeu? Frustração. Se você não tá bem no seu local de trabalho, se reinvente, faça outra coisa. Entendeu? Mas não seja deselegante com a sua empresa. Eu não sou puxa saco. Nunca puxei saco de ninguém. Detesto quem puxa saco. Tá me entendendo? Chego na hora certa, não falto. Só aquele cara adoro trabalhar. Adoro, meu irmão, trabalhar. Você entende? E sou cumpridor dos meus deveres, como qualquer trabalhador que é. Um dia desse estava ouvindo o cara, o cara, velho, o povo precisa aprender a ser motorista do polo. Porque o motorista do Paulo ele passa quatro da manhã no ponto. Se você não tiver lá, você tá fodido. Ele não vai, ir. ele não vai voltar, não passa nem. Até é quatro em ponto ele tá lá, todo santo dia. E os caras são chatos, porque não pode, pô. É. O cara tá fazendo apanha, né? E aí, o cara fazendo apanha, você tem que estar tá ali no horário certo para você se picar. Senão você pega o Uber, né? E hoje eu, eu vejo assim: é, tanto você que é funcionário, como você que gera emprego. Rapaz, procure se reciclar, sempre conversar. Essa coisa de reunião, o povo diz que é chato, né? Mas é sempre bom você conversar, saber do que está acontecendo com o seu funcionário. Você está bem? O que está que acontecendo com você? Posso lhe ajudar? Posso ser útil? Eu acho que é mais ou menos isso, sabe? Porque complicado É, mas falta mesmo. Isso aí falta. Vai logo o seu negócio, bicho. Vai ser um é sucesso bom. com essa é. cabeça aí mesmo. É, mas porque se eu for abrir um bar, eu vou comer água. Né? Isso que aí não, não dá. <laughs> deixa eu te fazer isso uma isso pergunta. Isso aí eu vou comer. É <laughs> deixa, eu te, deixa eu te fazer uma pergunta. Vamos falar de TV. É, cara, você que circula tanto né, na, nas comunidades, você que desce e sobe ladeira e tudo mais, e conversa com o povo... Com essa violência que tá em Salvador, você tem tido alguma mudança na dinâmica do seu trabalho? Tipo assim, tem tem é, comunidade que você não entra, tem traficante que diz que você não entra, ou você, por ser da mídia e um cara querido, tem livre acesso? Rapaz, eu vou lhe ser sincero, velho. Eu nunca fui barrado em lugar nenhum. Eu sempre entrei, graças a Deus. Não tenho contato. Não tenho. Entro mesmo e... Porque, assim, é... é interessante. Existem locais que a gente pede para conversar. Olha, vai, converse lá que a gente vai fazer a matéria. Veja se dá. A pessoa, não. Aqui eu resolvo e tal. E... É complicado porque no processo eleitoral, que eu fui candidato agora, quando você tá com a TV, é uma coisa. Sem a TV, é outra. Você entende? Uhum. Mas, assim essa questão da violência agora isso é minha opinião certo eu acho que a secretaria de segurança pública ela acordou ela acordou um pouco tarde mas acordou você entende e eu estava vendo uma entrevista de Mano Brown que ele falou o seguinte quando o estado não chega o tráfico chega né isso é muito vira certo. o estado que é pior ainda. isso é muito grave entendeu isso é muito grave só que você fica pensando e observando como é que um cara que fica ali como olheiro, como qualquer outra coisa, velho, que vida é aquela? O cara passa o dia inteiro naquela agonia, mas enfim, velho, é a opção do cara, o cara escolheu aquilo para ele, certo? E, antigamente, eu ligava para os delegados e os delegados investigavam os casos de homicídio que aconteciam nas localidades. Um exemplo: é, décima delegacia de Paulo da Lima. A décima delegacia de Paul da Lima, quando acontecesse ali um homicídio, o delegado titular, ele que investigava, entendeu? Era ele que tomava de conta da investigação. Quando se criou o DHPP, que é a delegacia de proteção em homicídios, quer dizer, criaram a delegacia, depois o cara morre, irmão, morreu, entendeu? Morreu, aí. Aí depois que criou a delegacia de homicídios, todos os crimes são investigados pela DHPP, entende? Então, se eu sou delegado lá em Itapuã, eu não preciso me preocupar com a morte que teve lá, porque o DHPP é quem vai fazer o levantamento cadavérico com a perícia técnica, remover o corpo para o Instituto Médico Legal e eles que vão lá investigar. Então, assim, como é que o cara que é da área, o delegado, como é que o SI, o Serviço de Investigação, que são pessoas que estão ali já há um bom tempo, conhecem toda a área, eles não podem entrar de vez? Uhum. Nesse processo, entendeu? De investigação. Ou deixar que aquele homicídio deixe de acontecer porque ele está ele, ele, ele trabalhando, tá botando para lenhar, entendeu? E não sei. Você vê que são 417 municípios. Nem todo município tem delegado. Nem todo município tem uma estrutura para ter uma delegacia com, cinzo, com cinco, com escrivão, com policial civil, com chefe do SI. Não tem, pô. Você pega a cidade aí que tem cinco policiais, velho. De uma viatura, vai fazer o quê? E olha que a violência chegou para um povoado. Hum. Antigamente, lá na Barriguda, eu lembro, lá em Canudos, que as pessoas dormiam de porta aberta. Hoje, o cidadão, coitado, que está indo de moto pegar o dinheiro dele na, na sede da cidade, está sendo assaltado. Quando não, executado. Você entende? Como é que você vai resolver isso? Como é que você vai. E olha que a secretaria, recentemente, criou aí um serviço de inteligência. E uma estrutura gigantesca que foram gastos ali, 55 milhões, pô. É muito dinheiro, você entende? E vou te dizer, bicho, e a polícia tá na rua combatendo e graças a Deus. Graças a Deus que eles estão nas ruas, porque é... a situação é triste. Eu fico muito triste porque a gente sempre espera o melhor, né, velho? Eu acho que uma hora isso vai, isso vai virar e vai melhorar. Mas eu, eu, eu acho assim, bicho, eu... eu... Eu concordo com você que o Estado demorou né, de agir. É, e eu, o meu medo é que tenha sido o seguinte: teve aquela onda toda de violência, aquele desespero total. Aí virou uma questão política. Tipo, para a política não é interessante, porque ninguém quer viver é, nessa insegurança, nesse medo agudo. Certo? É. Aí, tipo assim, bota policial, como que fazer? Aí, daqui a pouco, quando todo mundo tem a sensação, a leve sensação de segurança, hum. aí esfriou o negócio e frouxa de novo e as coisas voltam a acontecer. Esse é meu maior medo, porque não tem uma pessoa dessa Bahia que diga que hoje eu tô seguro. Lamentável, né? Mas a gente espera que, que melhore. Tem que melhorar, né, velho? Porque a Bahia. Salvador não merece isso, não. É. A Bahia inteira não merece. Agora, é como você disse, porra, um monte de, de, de cidade que antigamente era, porra, tranquilo pra caramba, era pacífico e tá, tal. Hoje tá essa, essa loucura toda. Agora vem cá, velho. Você figura demais na. Nas suas reportagens, porra. É, é, é um negócio gostoso de ver, né? Interação com a galera. Tem algum caso assim, bicho, que você fala assim, porra, isso aí foi surpreendente. Tipo, com essa eu não contava. Eu sei que você deve ter um monte, mas tem algum assim que te botaram numa saia justa, velho, que você. Que você ah, não conseguiu sair, velho. Eu, eu gravei um vídeo agora, recentemente, fiz uma matéria com a foi a Ó, da porta né? é a da porta, porta. A da porta Ah, vale a pena acabar de botar aí é fácil acabar de achar a da porta. entre no Instagram dele é uma das primeiras assim é. você vai ver uma porta de metal é porque a porta eu sabia que tava quebrada inclusive até é. se ela me permite, você viu Ben a porta tava quebrada agora eu sabia que ela tava quebrada mas eu não sabia que ela tava solta <laughs> é entendeu aí eu falei assim poxa eu falei Olha, você fica aqui que eu vou abrir a matéria já Chegar chegando. Que isso é já é de praxe, né? Aí eu falei, porra, ela ficou do lado ali. Aí quando eu abri a porta, a porta caiu, pô. Por. E eu caí por cima da porta porque eu me desequilibrei. E aí o pessoal disse que foi montagem. É. Não foi montagem. <laughs> é porque a porta, eu comecei a dar risada ali viajando. Porque eu ri do repreendido dela, que ela falou, tá repreendido. Olha lá, ela tá lá esperando. Tem como esperou. botar áudio aqui para a gente... Acabas. Porque eu achei velho, que tinha ó, é um possível. fio. Já pensou, velho? Você, você montar isso aí? Imagina se é. batesse no olho dela, tava aleado, pô. Aí, ó. Terra! Terra! Ô, e eu ali viajando, velho. lá. Teve o do tipo, <laughs> ali, foi verdade. Ah, eu... Ali foi. Aí, aí. Aí. <laughs> Acho que vou, vou, vou simular né? o lá. E quebrou. Porque ali, ali você tá vendo ali que ali tem uma. ela, <laughs> Ela chamando na terra. Essa melhor é figura, velho. Aí, ali, ó. Você não percebe que a porta tá, tá solta. E a porta tá solta, pô meu eu vou até irmão. falar velho, você porque... não sabia se você segurava a porta pois é segurava mulher ou se eu... segurava aí eu caí junto com a porta porque eu não tive como me segurar ali né? cá, vai você pagou o prejuízo deu eu vou pagar lá com uma porta de vidro essa porta aí inclusive isso aí foi o marido dele. o ex-marido queria matar ela velho o cara quebrou a porta dela foi mesmo Pô, hoje ela me contando só que na ali no hall da casa dela ela colocou grade tal não sei o que Aí ela falou, eu falei, e essa porta tá assim porque Ela falou, não, tá assim porque eu sofri uma, uma ameaça aí de meu ex-marido, que não aceitava o fim do relacionamento, ele quis me agredir aqui, mas graças a Deus não conseguiu. Aí eu falei, pô, eu vou, abrir, vou chegar abrindo essa porta. Talvez a porta dê um. um algo aí que chame a atenção de quem tá em casa. Mas eu não sabia que tava solta, pô. Aí quando eu abri a porta solta, pá! Ela tá repreendido, eu dei risada do repreendido. E aí eu fiquei viajando ali na. Depois ela me ligou falou, pô, velho, virará o negócio, pegou aí, tá todo mundo me ligando o que é isso, tá, não sei o que. Eu falei, velho, é a é internet, né? E olha que não passou ainda essa matéria. Não passou? Ainda não. Porra, meu irmão, vai ser Mas, uma vai. loucura, mano. Como... Ter... Teve, teve um lance, teve de um vídeo, não sei se foi, era, era a pilha de Zé Eduardo, que que a mulher sai correndo né, aí o pessoal dizendo que era você e tal. Pô, pior é. que o miserável, parece comigo, velho, de costa, todinho. Diz que foi um ex lá de São Antônio de Jesus. Que ele tava com a amante, pô. A amante brigando com ele no meio da rua. E o cara de costa parece comigo. <laughs> eu olhei pra assim, Eu digo, é eu ali, velho. E aí pronto, aí a porra viralizou. Todo mundo perguntando se era eu, tá, não sei o quê. Eu falei, não, pô. Eduardo, é. aquela cara e assim, disse que era ex vereador <laughs> lá de Santo Antônio de Jesus. Meu irmão, vou dizendo agora, você deve ter história. Que aí é, é um podcast de cinco horas só pra contar história. Não é o quê, meu e vem irmão? Capa, e trabalhar com o Zé Eduardo, me conte aí como é. Zé Eduardo teve aqui... Eu tinha uma imagem de Zé Eduardo assim negativa. Hum. É, e pô, velho. É, ele... muita gente tem. É muita gente tem. Eu acho que ele é um cara muito assim quem ama, quem gosta ama, quem não gosta odeia. Mas assim, eu pô, velho, desfiz essa imagem. Ele foi super generoso com a gente aqui Sabe? e eu senti que porque muita gente que passou por aqui, que já trabalhou com ele ou trabalha com ele, todo mundo diz a mesma coisa e que você falou isso em off aqui, é. que Muita gente entrou na televisão, nos meios de comunicação, pelas mãos de Zé Eduardo, né? Ele deu oportunidade a muita gente, continua dando aí. Tomou umas pancadas aí já há, há muito tempo. Pera aí vai lá, Vai lá. Que não tem besteira não. E aí, assim, hum. é, Zé, ele é uma viagem porque ele conhece e sabe o que faz. Ele entende de televisão. Uhum. Como Varela que. Faleceu recentemente, aí que Deus o coloque em um bom lugar. Cara da zorra. Porque assim, velho, é... quando você não conhece a pessoa, o ser humano tem aquela coisa, ah, não fui com a cara dele. É, não sei o tanto que, não, você, não me bateu. Mas quando você começa a conhecer a pessoa, começa a conviver com a pessoa, você vê que não é nada daquilo que você pensava, entendeu? E aí, com relação ao, ao próprio Zé Eduardo, quando eu comecei a trabalhar com ele, fazendo produção, eu não tinha muito acesso a ele, porque... O cara. É, naquela época, ele até contou sobre isso, porque fazendo um programa policial, lutando pelo Ibope pela audiência, aquilo deixa o cara maluco, pô. Isso não é de Deus, não. Olha, eu nunca trabalhei com Ibope ponto a ponto. Mas deve ser coisa de doido, velho. Você tá, tá quanto? Tá quanto? Não sei o que, não sei o quê. Então você, se tá caindo, você tem que ver qualquer coisa pra, pra resolver. É. E ele tem a sensibilidade de chegar e dizer: não, bote esse vídeo aí que. Vai, vai dar. E a porra dá, velho. Então assim, igual a Varela, a Varela pegava, pegava de manhã com quase zero, pô. E o cara ia remando, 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 remando. Entregava uma pontuação excelente. E olha o tanto de tempo que esse homem ficou no ar mais de 40 anos. E quando você pega um cara como esse aí, que tá nesse horário, que tá uma confusão da zorra, uma briga de bafafá pelo Ibope, que é isso. É isso que move a comunicação. É isso que move a grana, entendeu? Então. Não é fácil não, velho. Você tá num, num negócio desse de ponto a ponto, uma loucura da zorra. A gente também tá ali ao vivo. Você sabe que agora, é, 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 quando você parte pro meio dia, meio algo, um algum fato de manhã. Todo mundo já sabe, velho. A internet já já noticiou. viralizou noticiou. Então você tem que vir para um jornalismo diferenciado, para aquele jornalismo mais ao vivo, para aquele flagrante. E aquilo não é fácil. Tanto para o repórter quanto para quem apresenta. Eu vou te dizer, brother, você ficar no ar ao vivo cinco minutos, seis minutos, dez minutos, falando, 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 é. não é fácil não, pô. Não é fácil. Não é todo mundo que tem esse traquejo. Traquejo, né? Traquejo. Tá certo, traquejo. Não é. O cara chega assim no microfone e aí, vai, velho. É. Isso é doido. E o rádio me deu essa, essa habilidade, essa... né? O rádio é de foder, velho. Então, quando você vai para... Pra, pra televisão, você já tem mais aquele conforto ali. Quem não, nunca fez rádio? Porque rádio lhe dá uma dinâmica que a televisão não lhe dá. Uhum. Entendeu? De você ter ali o poder de decisão, de poder de raciocínio, pensar rápido no que, que você vai achar que vai, que vai render, que vai é, chamar a atenção do telespectador, é complicado. Televisão é difícil, baixo. Não é negócio de o cara dizer só porque tá ali, vá fazer. <laughs> vá. Vá. Porque hoje todo mundo acha que sabe. Comunicação. Comunicação, né? E não é, é. velho. Não, não é mesmo. Não e a é. diferença é isso que você falou aí. É o que tá acontecendo no Ibope, porra. Você pegar a Record, que não é o espelho do Brasil. Não é o espelho do Brasil que acontece na Bahia. Dando pau na, na Globo daqui, porra... É... E a maior audiência do da... Brasil velho. é a Record Bahia, né? São números absurdos. É, ele até disse, né? Coisa foi... é de louco, você não tem noção. É... Foge da realidade, como o Zé disse um dia desse, né? Que ele falou que a televisão é a torre, o resto é, é consequência, né? Uhum. Então você passa, a televisão fica. Agora sim, é bom citar que nesses 70 anos da Record, a Record se reciclou muito, né? Ela investiu muito pesado na Bahia. Ela soube é, é, investir e foi devagarzinho, devagarzinho, ocupando o seu espaço, ocupando o seu espaço, o que também não é fácil. E hoje tá aí essa realidade, e, né? O que deu a, a, a Record nessa questão do, do jornalismo ao um meio-dia foi a Bahia, né? Foi Varela, é. Balanço Geral... Eu tô isso. com minha língua coçando próprio, aqui, mano. É, o próprio Zé Eduardo. Rapaz, não deixa a língua coçar, não, que é um horror essa urticária. Pode falar, velho. É horrível, né? É horrível, é horrível. O Billy, tem um, tem um Sprite para mim aí, não? Bem, bem tem, tem. Tem? Posso... Pô, irmão. Se você puder, eu com te incrível. agradeço muito. Mas não deixa a língua coçando, não, velho. Aqui é lugar da gente trocar ideia mesmo. Não tem ninguém assistindo. <laughs> Essa foi boa, meu velho. É uma viagem, esse Bope ponto a ponto aí é uma viagem. Minha mulher, não começa a falar merda não, viu? Aí tá. É, toda... Ah, não, meu não. Deus do céu, não, não, não. não, não Essa, é só. Não. É porque assim, velho. É, quando você é, assiste a televisão lá fora, você vê ah porque São Paulo não permite que não sei o que, não sei o que, não sei o que. Porra, até um cara. Que faz o Globo Esporte de Recife. Ele tá na rede, velho. O cara tá na rede. Fazendo o, o, o domingo, que é o esporte espetacular na Globo. Uhum. Porque ele criou uma dinâmica lá, meu irmão, de povão. O cara pega lá o, o, os torcedores folclóricos, os times que tem lá. Um dia desse eu tava. Eu dei risada é que ele chegou, o esporte perdeu. Ele entrou no programa com a luz apagada do estúdio. E botou uma vela. Eu falei, rapaz, que figura, velho? Botou pra por que lá. Por que não tem isso aqui? Por que você não pode explorar um Binha? Por que você não pode explorar um, um Sion que anda com um avião lá no, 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 no Barradão? Você entende, velho? Fazer uma mesa redonda com esses caras, com essas figuras folclóricas. Isso vende. Lá fora vende, aqui não vende por quê? O mais difícil é ter essa galera. E a gente tem. De sobra. De sobra. Você entende? E aí, você fica viajando, você fala, poxa, como é que um cara tem uma sacada de ele abrir o Globo Esporte local, que é uma responsabilidade grande, porque você abre a rede, e de repente o cara me vem com a luz apagada. Eu falei, que diabos esse cara tá fazendo? O cara vem com a vela. Entendeu? O cara do esporte fica revoltado, e é aquilo da audiência. Claro. Porque o cara quer ver o, qual é o comentário que o cara vai fazer. E o cara briga com todo mundo, o cara deita no, no estúdio, fica lá dormindo. Como se, porra, o esporte dormiu, Santa Cruz se lenhou, tal não sei o quê, irmão. E o cara, depois fizeram um trabalho agora, ele viajando pelas cidades da região metropolitana do Recife. E ó, casa cheia. Eu digo, rapaz, que, que viagem, né? Um, um, um lance desse. Mas você acha que aqui é podado para isso? Hã? Aqui a galera poda, não deixa acontecer esse assim, tipo de coisa? Porque a criatividade aqui também não falta. É, eu tenho vontade de fazer isso. O meu sonho, o meu desejo é apresentar algo assim. Porque eu sou repórter e quem é que não tem desejo de apresentar? Se eu disser que não, eu estou mentindo. Uhum. Eu tenho um desejo, eu tenho vontade. E você acha que falta o quê? Porque assim, você tem experiência, você tem talento, Sim. você tem comunidade formada, você tem um monte de fã. O que é que falta para você ter um programa seu? programa meu? Sim, você apresentar. Acho eu, eu acho que o meu momento vai chegar. Como chegou para todo mundo, como chegou pra Zé, como chegou pra Adelson, entendeu? Eu acho que é só uma questão de tempo, né? E aí eu sempre tô fazendo meu trabalho, tô fazendo minha caminhada. E assim, a gente tem que relaxar um pouco e, e esperar, aguardar que as coisas vão acontecer. Como, a, como tem acontecido aí, pô. Uhum. Irmão, eu recentemente... Poxa, que eu <laughs> ah, é para inferno. Não susto. Eu, recentemente, eu saí candidato a deputado federal. Eu saí com um fundo partidário de 200 mil reais. Devolvi no, 86, que foi uma. para devolver foi uma burocracia desgramada. E eu tive 32.700 votos, velho. Eu tive 23.600 votos em Salvador, você entende? Eu sou o primeiro suplente do PP, eu posso assumir a qualquer momento. Então assim, é, quando eu resolvi sair candidato, eu conversando só, rapidinho só pergunta se você tivesse tentado o deputado estadual central? Não, também não. Hum. É porque assim deputado federal você tem, é, você tem a como é que fala o, o fundo partidário, você tem a verba o estadual eles dão se se quiser senão eles não são obrigados certo. porque o partido entende que você é número como federal e não como estadual estadual é só mais um no caso o que o partido pensa tá ah. mais para federal você é um número e é um número de extrema importância para o partido por isso que eles investem entendi aí eu fui para a rua entendeu aí fui com minha esposa montei a minha equipe e fui caminhar velho fui Fui pra cima e. pedindo voto, porque eu pedi o voto mesmo, entendeu? Eu pedi. Teve gente que rasgou o meu santinho. No primeiro dia que foi pedir voto, rasgaram o meu santinho. Eu digo, misericórdia. E você fica na ciumeira, porque aquilo é caro, velho. Tudo é caro, né? Tudo velho? é caro, irmão. Eu nunca tive. Eu tive o desejo de fazer um, um banner desse tamanho aí, um do Baia Cash aí. Eu não tinha dinheiro, porque é muito grande, né? Então, assim. O pequenininho, coitado, eu botava lá. Quando eu colava, a miserável ia lá e rasgava. Eu digo, pô, velho, tudo caro. O Santinho, você dá vontade, a pessoa, olha o número aí, grave, que eu vou pegar de volta, viu? <laughs> é porque é caro. Tira uma foto do tira seu celular. tira uma foto aí, me ajude, que eu vou ver como é que eu posso fazer. E a gente foi caminhando devagarzinho, devagarzinho, devagarzinho. E assim, eu não perdi. Eu saí vitorioso, pô. Entendeu? Vitorioso. E foi, um mundo é, que, caramba, e foi um mundo que eu não habitava, entendeu? Não habitava, não, não tinha esse desejo. E eu digo para você, velho, que as pessoas boas, as pessoas honestas, elas precisam invadir a política. Porque é lá onde é que tá tudo, onde é que tá a mudança. A gente tá com essa mania feia de ficar esculhambando, esculhambando, esculhambando. E não invade. Não entra. A gente precisa entrar, precisa invadir, porque aquele espaço é nosso. Você dá boa vida a quem não presta, irmão? A quem não quer nada? A quem tá só no love. A quem chega... Tem gente que nem para Brasília vai, pô. É só você olhar na transparência que você vai ver os faltosos. Quer dizer, o cara vai de avião, pô. Sai daqui na terça-feira de manhã. O cara não me tem coragem de ir para Brasília, velho. Nem que seja para fingir que tá trabalhando. E o cidadão precisando, necessitando, como ontem. Quatro da manhã, cinco da manhã, o pessoal pegando o metrô. O metrô parou. O pessoal chegou para trabalhar em Camaçari nove horas. Esse pessoal, esse povo merece o respeito e a consideração de quem tá no poder. Eu não vou aqui generalizar, mas uma boa parte é assim. Só pensa no próprio umbigo, velho. Rapaz, eu arrisco oh. até a dizer que a maior parte. Pois não é, é. Nenhuma boa parte. A maior parte. Acaba assim. Eu quero esse corte. Esse corte é bom, velho. 1 35 Marcou aí, né? Bom corte que esse É que aí. a gente não. Porque, porque deixa eu te dizer. a Desculpa, Benidio É porque. Essa é uma é uma tecla, é, Jorge que eu bato direto, irmão. A gente é, tem a gente tem como obrigação dar um jeito de inspirar as pessoas que são boas, a como você chamou, bem chamado, invadir o espaço político. Porque cara, eu assim, eu, eu como agência de publicidade, já fiz campanha para um monte de gente, certo? Uhum. Pô, tinha deputado, cara, que o cara tava no quinto mandato, pô. De deputado estadual. O cara, quinto mandato, você olhava assim. para você fazer uma campanha, você tem que entender o que é que o cara fez para você poder enaltecer o que o cara fez. O cara não fez nada em cinco mandatos. O cara, presta atenção no que eu tô dizendo, o cara não fez nada em cinco mandatos. Cinco vezes quatro. É, 20. São 20, 20 anos, né? Anos como é deputado, irmão. Então, assim. O cara entregou o quê pra sociedade? Nada. Agora o cara ficou ali ganhando aquele dinheiro e todas as mordomias envolvidas carro, com motorista e E vou te dizer, aí, brother. Por 20 anos, duas décadas. E vou te dizer, velho, dá para fazer, viu? Dá pra fazer. Dá, pô. Dá, não faz quem não quer. Quem mas contém. o problema é que é minoria, pô. É muito pequeno. É, assim, é, é muita gente que não presta. Repare só, repare só. Você vê aí. O Tiririca é deputado federal, pô. Entendeu? E se você for pegar, o cara não tá fazendo nada, velho. Tá fazendo TikTok. Tá fazendo dancinha. E ninguém cobra. Ninguém faz nada. Ainda vota de novo. Porque ele, na, na, na passada, ele fez um pronunciamento dizendo que não queria mais porque aquilo não era para ele. E tá lá, velho. E ferre-se o povo. Dane-se quem votou e acabou. É por isso que eu digo e repito. Bora invadir isso. Nós precisamos invadir precisamos ocupar o espaço que é nosso, que nos pertence. Boa. Você não precisa pegar no interior do Estado aquele bavi, só tem aquele bavi de pessoas que permanecem no poder há 50 anos, há 60 anos, que bota o neto, que bota o filho, que bota não sei quem, não. O cara que é empresário, que tem o, o, o poder ali de, de chamar para si a responsabilidade e colocar o nome à disposição, ele tem que entrar. É. Claro que ele tem, ele, nem, ele não só tem como ele deve ele deve entrar, entendeu? É, é dever. Você ia falar alguma coisa, me Desculpa, eu te interrompi. É, até que eu esqueci, mas, Isso aí foi é... o Covid. O Covid dá para esquecer. Não, exatamente. Tenho certeza disso. Mas teve aqui um, um, um ilustre ex-deputado federal, chamado Igor Canário, que, que falou um monte de coisa, que os dois primeiros anos ele foi, e os outros dois ele disse que não adianta, que o pessoal já estava encomendando a vida dele, que não sei o quê, que isso e aquilo... Que, calado, o mano. dinheiro que ele, que, ele, que ele recebia, inclusive, era para pagar os, como é, os, as, as questões judiciais, que ele não recebia dinheiro mais e tal, não sei o quê. Imagine, mas se ele falou 1% de verdade, só 1%, você já fica triste com o país que você mora, né, que você vive por conta da, da, da falta de honestidade das pessoas que as pessoas estão tão preocupadas com a próxima eleição próxima eleição próxima eleição é ela é a coisa de não pensar nada o povo só que tem muita gente que está que indo para as ruas deputados federais estão indo para as ruas que não aparece na, na, na no como é que se diz, onde na deve, mídia hein? não aparece aonde não aparece lá no, no Congresso e vão para as ruas. Eu, se é verdade ou não, não sei, mas eu acho muito interessante alguns que. Por exemplo, tem um lá no Rio de Janeiro que vai é, pegando a questão do. Né, da, da, das, dos carros que, que pegam multa tal, não sei o quê, ele tá indo, não sei o quê, fortão, ele, todo mundo é forte, todo mundo é grande e tal, ele vai tentando é desmontar... O que você quer dizer é o seguinte, porque dentro da da própria Câmara de Vereadores e também da Assembleia e da Câmara Federal, existem os deputados que são plenaristas. Que são deputados que gostam de estar no plenário, gostam de falar, quando tem a oportunidade, porque em Brasília são 513 deputados. Não dá para todo mundo falar. E nem todo mundo quer falar. Não, e não dá, não deixam falar, porque dizem que é uma fofocagem dos infernos, porque é difícil, né? É bloco partidário, uma confusão, aquela coisa. E tem um deputado que ele não gosta de ser plenarista. Ele não gosta nem de ir no plenário. Ele quer fazer ali a, o curral eleitoral, correr atrás do, das emendas parlamentares para levar para o município. Uhum. Tem uma galera boa que gosta é. de trabalhar, entendeu? Mas é como você disse: tem uma boa parte aí que, que não quer nada e não quer. É, não não é, vai mudar cara, nunca. É a maior parte. E você, vou dizer um negócio. Rapaz, deixa eu te contar uma. É, o, o pai de meu sócio na agência, pai de Danilo. Doutor Gilberto Brito, você deve conhecer o doutor Gilberto Brito, que foi deputado estadual e tudo. Ele, enquanto deputado estadual, ele dizia uma frase, e eu tô falando aqui porque ele falava isso direto, para quem quisesse ouvir. É, ele dizia o seguinte: se a Assembleia Legislativa da Bahia fosse a última mulher do mundo, a humanidade terminaria por infertilidade. O que é que ele queria dizer com isso? Que quem estava ali não tá produzindo nada. Zero. Zero. E eu fiz muita campanha pra um monte de deputado estadual, cara, que tá ali, não sabe nem o que tá fazendo ali, velho. Quer dizer, sabe muito bem o que tá fazendo ali. Mas não tá fazendo nada pelo bem comum, nem na questão legislativa, nem na questão de fiscalização do executivo. Nada, velho. Então isso me frustrou bastante. E não, tem, bastante, quem, e não cara. tem quem fiscalize também os deputados. Não, não. quem é que vai fiscalizar os caras, velho? Me é. diga aí. Para saber se está trabalhando, se não está, se aprovou alguma lei, se sugeriu alguma lei, se está levando emenda, ou... nada, nada. Eu, por exemplo, exemplo, o Dizidório que uma semana ele falou é, sobre a questão de ser homofóbico e, e, e essa semana, esses dias, não foi, Pedro? Acho que foi Ontem. É, ontem ele Ontem que retratura. você mandou print lá. Né? O que é que vocês acham? Acho que foi pressão pública, vou perder voto, ou é a questão dele mesmo, da humildade do cara e tal. Rapaz, eu acho que você tem que ser meio para assumir o que você diz, né? Ter a responsabilidade daquilo que uma vez saiu, já foi, né, pai? Agora assim, eu acompanho a Isidoro, e a rapaz Zidoro tem um trabalho da Zorra, viu bicho? Eu já fui lá várias vezes na, na naquele trabalho social que ele tem em Candeias é, é assustador, irmão. É meu, aquele pô. que dá pra ver da BR, né? É gigantesco aquilo ali. Eu disse a ele, velho, não sei se no dia que você partir, se isso permanece. Porque só ele, daquele jeito, para manter aquilo que ele mantém. Uhum. Rapaz, são mais de mil pessoas, irmão. Tomando de conta. Entendeu? É um negócio de... É. Só para quem é doido mesmo como ele. Que enfrenta aquilo ali. Velho, você não tem noção, irmão. É cara que chega lá, usuário de crack, cocaína, sabe? É coisa de doido mesmo. E aí tem uma estrutura ali é, de atendimento psicológico. Ele até aumentou. Organizou mais. né? Mas é assustador. É assustador. Fui lá, recentemente estava até lá e ele me explicando da dinâmica toda. Não é fácil, não. Não é fácil, não. Ó, oh, eu, eu tenho aqui algumas perguntas. Vamos prestigiar a galera. Bora. Eu queria começar aqui com. Cadê? Com tá. o Luciano Cabral. Kelly, já está acabando. Daqui a pouco eu vou para casa, tem afim frente. É, Kelly que está ligando aí? É? é, toda hora. Minha mulher é retada. Pô, em vez dela de assistir, ela fica ligando. Pô, oh, Kelly, não faça isso, não. Calma aí, já, já. É, cadê? Aqui é o Luciano Cabral. Por que você foi para TV Aratu e depois voltou? Porque eu fui demitido da Record fui para a Aratu a Aratu me aproveitou, a Record me pegou de volta. Ah, fez Peraí, você fantástica. saiu da Record? Não, eu fui demitido da Record. Sim. Aí eu fiquei desempregado. Nessa primeira leva, primeira vez, foi qual foi o motivo? Não sei, não sabe. Ninguém falou? Não. Só simplesmente. É porque assim eu funcionário, né, velho? Você é funcionário e aí. A empresa é quem decide se você. Não, eu sei, com... mas é porque às vezes dizem assim, né? Não, é corte de despesa, corte de gás é, que foi corte. Ou, tem a ver, de a... hoje a gente não tá com espaço na grade, sei lá, qualquer coisa. É, Corte de despesa. Acho que foi. Aí, a... foi imediato que a TV era Não, puxou? Passei... me puxou, não. Eu fui lá pedir emprego, pô. Pra Ana Coelho foi? Não, fui, foi não cheguei até ela, não. Aí, fiquei lá uns oito meses. Aí a Record me chamou de volta. Aí eu voltei. Tô bem, Lá. O que é que você acha, assim, da principal diferença entre as três TVs aqui é, privadas? Quatro, é. Vamos botar Band também. Diferença como? O que, que você vê? Por exemplo, duas você já trabalhou, né? Que é a Record e a, e a TV Aratu. Certo. TV Bahia e Band. Como é que você vê assim? De diferente entre trabalhar nessas. Em relação à liberdade, em relação a, a ser reconhecido, a ter reconhecimento da, da diretoria, como é que você avalia essas quatro? Assim, para avaliar a TV Bahia, porque eu nunca, nunca trabalhei lá, né? E também a Band, né? Com relação à Aratu, a Aratu é uma marca, né, velho? Na é televisão que tem seu nome, tem sua marca, tá não sei o quê. A minha única chateação É que eu acho que eu poderia ter sido aproveitado melhor lá. Eu acho, não sei. Mas, enfim, agradeço pelo tempo que eu fiquei lá, foi bom para mim. E a minha volta pra Record, pra mim, foi uma surpresa. Entendeu? Grande. Uhum. Mas dizem que um bom filho sempre a casa torna, e eu voltei, tô feliz pra caramba. acho que você se sente bem, né? Eu acho que no começo ali eu cumpri o meu papel, mas aí houve a demissão. Você fica no começo chateado sem entender. Uhum. Mas assim, brother, na sinceridade mesmo. Eu acho que a demissão me fez bem, porque me abriu outros horizontes. Entendeu? Hoje eu empreendo. Eu não era um empreendedor. Eu não tinha aquela visão de só CLT. Entendeu? Entendi. Eu tinha medo de não receber férias, de não receber 13o, sabe? E eu quebrei isso. Eu consegui quebrar isso. Boa. Então acho que isso já é um avanço muito grande. Uhum. Porque no primeiro ano foi difícil para mim. Porque eu. Pô, cadê minhas férias? Cadê o décimo terceiro? Eu não vou dizer que isso é ilusão, porque eu não posso falar isso, isso não é ilusão. Mas você pode muito mais do que isso. Perfeito. Não desmerecendo. Eu sou feliz por ter minha carteira assinada, por ter meu plano de saúde, por ter meu vale-refeição. Mas, brother, quando você começa a a Chamar para si a responsabilidade da sua marca, do seu produto, e entender que existe um mercado aberto, que você pode invadir, que você pode viver daquilo também, isso é muito bom. Uhum. Isso é muito bom. E eu acho que a Record, na minha demissão, eu cresci muito com relação a isso. Você vê que eu tinha medo de fazer uma. Por de, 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 um exemplo, a Salvador FM hoje eu não tenho um salário lá. Eu vendo, entendeu? Eu vendo, tenho cota. E eu nunca imaginei vendendo Sempre, não me paga aqui um fixo que eu vou viver disso não não é uhum. isso é muito mais do que você imagina agora você sabe que você tem que lutar você tem que ir para cima do Ibope para que as agências entendam que você é um bom produto para ser explorado entende e aí eu tô correndo fazendo meu caminho fazendo minha caminhada e no programa que eu tenho aí de 6 às 8 pela manhã que era do bafafá é um programa totalmente diferente da realidade do rádio desse horário, que é um horário nobre, entende? Para o rádio. Uhum. Mas assim, quando eu comecei a falar sério, as pessoas começaram a cair fora. Eu falei, então eu vou fazer a minha zoada, fazer do meu jeito. E tá dando certo. O Ibope tá aí mostrando isso. A gente sabe que é um trabalho formiguinha, que é devagarinho e tal, não sei o quê, mas com fé em Deus a coisa vai aumentar mais. Eu tenho a noção disso. Mas... Entende? E, pô, velho, existe um, como eu falei para você, um leque de oportunidades aí aberto. Agora, é claro que tudo você tem que fazer com responsabilidade, né? Porque você brinca que você é irresponsável, né? Uhum. Eu brinco, mas eu sou responsável e tento trazer uma certa leveza, mas ao mesmo tempo dando a... Hoje mesmo, na Grécia, até risada, foi um poste é, que eu vi, foi de Maurício Lancec, tem uma agência... Ele postou lá que estava no Globo, que na Grécia, uma localidade foi liberada a plantação de maconha, né? Para fazer, para medicinal, né? No caso o canibis, Sim. né? E aí, meu irmão, naquela área onde existe essa plantação, inundou. E as ovelhas ficaram com fome, né? Tentando procurar <laughs> algo para comer. E acharam lá, comeram 100, 100 quilos de maconha. Foi as ovelhas, comeram 100kg de maconha e começaram a pular feito loucas. Olha só. É, velho. E aí eu, eu disse, pô, velho. E aí, quando eu soltei a, a, a essa matéria, foi uma resenha, porque, pô, velho, imagine a porra da ovelha comeu a maconha, ficou doida e ficou pulando, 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 pulando. Aí você sai do sangue, sabe? É isso. A gente sabe que, poxa, tem a morte, infelizmente. Tem um latrocínio. Tem um feminicídio. Mas tem também o outro lado da pessoa que acorda, ela quer ouvir algo que incentive ela a permanecer ali firme, né? A, a, a lutar por dias melhores, para ter um dia bacana, para ter um dia maravilhoso. Porque, velho, não é de Deus você acordar e já acordar... No tiroteio. Pô, você é doido, velho. Não, não dá. Sabe? Você tem que acordar com aquela vibração positiva, com aquela energia boa. E assim, velho, eu faço questão de acordar meu horário 5h30 da manhã... Botar minha roupa, às vezes eu vou de bermuda, boto minha, meu chinelo, me pico a rádio, tento dar o meu melhor. Entende? Eu acho que é mais ou menos isso. Cara, você tocou num ponto aqui que para... Assim, a gente sempre discute isso aqui, quem é da, com quem é da, te, da TV. Todo mundo dá basicamente a mesma resposta, tá? O que é que eu quero dizer? A gente se sente incomodado com a violência diária na TV. Por quê? Porque é isso que você falou, você acorda, já tem tiroteio. Na hora do almoço é mais sangue. De noite é mais sangue. Isso a gente sabe que vem da briga pelo Ibope, tá? Uhum. Mas quando a gente conversa isso com a galera de TV, todo mundo fala assim: velho, a gente está noticiando o que está acontecendo. Até aí eu entendo. Mas existem as nuances que fazem toda a diferença. Por exemplo, outro dia na TV Bahia, e aí nosso amigo Ricardo Ismael ele ele foi de uma elegância danada era no, no jornal dele e a edição tava botando um, ca, um cara que tinha sido baleado na cara na moto aí um cara dá um tiro pega no cara e o cara cai da moto hum. certo <laughs> aí botaram em loop essa imagem tipo o cara toma o um tiro cai sangue no chão Aí já começava de novo o cara na moto de novo e tal. Ele noticiou o fato, só que aquilo ficou girando o tempo inteiro. Aí chegou em determinado momento, ele virou e falou assim: é... daquele jeito dele todo elegante, né? É... Tudo bem, pode tirar a imagem, alguma coisa assim. Uhum. Porque aquilo tava na TV o tempo inteiro, velho. Então você viu o cara, o cara tomou um tiro, mas pra gente ele tomou 30. Porque toda hora Repetindo. repetia, sabe? Então, eu acho, velho, que assim. O... Na verdade, eu acho não. Eu quero saber de você o, o, como é que você vê essa questão. Mas... Acha que realmente é possível a gente viver com a briga do Ibope sem o sangue? Rapaz, todo mundo vende sangue, irmão. Se você pegar o jornal Hoje, se você pegar o, o Jornal da Globo da Noite, é, no começo é só violência. Agora, vamos colocar, sei lá, uma certa elegância na coisa. Mas é é assim entendeu? Se você pegar o jornal nacional, a abertura é só isso. Homem morre, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Jornal hoje é a mesma coisa. Globo News. Se você pegar todos os jornais, você vai ver que logo no começo da abertura é isso. Mas é isso eu quero saber agora. Agora sabe que você sabe que mudou muito, porque antigamente era corpo, era rapaz, era era, era uma carnificina pura. Isso mudou muito, uhum. mudou muito. Agora eu acho também de que de certo modo, é, inclusive teve até uma discussão em Brasília. A respeito desses programas do Nordeste, que eles alegam que vendem muito isso. Né? Até uma discussão, não me lembro qual foi a comissão. Mas eu entendo o seguinte, que é a realidade, né, velho? Que é o que está acontecendo, é o fato. E ali você. Você. Rapaz, a televisão é uma viagem. A televisão é, é, é complicado você fazer. E televisão você tem que lutar pelo Ibope. Entendeu? Mas é isso, mas você acha que é possível é. um dia a gente fazer ah, eu aqui. alta audiência e as TVs pararem de brigar através do sangue? Você acha que é possível um dia a gente chegar lá, tipo assim, falar assim, porra, chegar no futuro e dizer, rapaz, você lembra há 10 anos como era, velho? Era, porra, tiroteio, era no. Seja sei. sincero, brother. Você acha que o povo quer ver na televisão uma receita de pizza? Vai na honestidade, vai lá no fundo ali. Você que é publicitário. Não vende, irmão. Não vende. Talvez pelo nome de Ana Maria Braga tal, entendeu? Aquela coisa, ela vende mesmo, mas quando você for puxar no embope, não vai. O povo quer ver o quê? Oi. <laughs> povo vai querer ver meio-dia. Zé Eduardo, vamos agora chamar José que vai ensinar a fazer uma, um, um acarajé. <laughs> talvez, talvez o meu dito até terror, né? Mas assim, pô, não sei, velho. É um negócio meio que doido, assim. E, e eu fico viajando porque eu não participo muito da redação, né? Mas, assim, velho, você chegar. O, o, o trabalho que é feito internamente ele é muito responsável e é um trabalho de, de loucura mesmo, porque você chega na televisão, você tem que pautar o repórter, você tem que procurar algo pra ele fazer, criar uma dinâmica para você abrir o programa. E hoje. Você vê que não tem mais as grandes matérias que eram realizadas antes. Uhum. Não se tem mais matéria, hoje é mais ao vivo. Uhum. Porque é o que está vendendo, é o que o Bob está pagando. Então, assim, é muito aquela coisa do ao vivo, aquela coisa do, do, do momento. Eu, sinceramente, eu sinto falta hoje de uma boa matéria. De uma matéria que me para na televisão e diga: pô, eu vou assistir essa matéria. Entendi. Seja policial, seja o que for é uma matéria é. com início, meio, fim. Isso, não se tem muito hoje, mas isso. É, é mais aquela coisa do, do vivo, aquela coisa ali do que tá acontecendo. Corre, vai lá ver. Um ônibus incendiou. Não sei o que, não sei o quê. Porque é isso que as pessoas estão é, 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 assistindo, entendeu? E volta aí, a imagem. Vamos lá para não sei o quê. É. É, volta a imagem, o que, que tá acontecendo aí? Isso aí foi o quê? Tá não sei o quê. Você vê hoje o miserável do cara, pô. O cara. O cara. professor, velho. Com as alunas, pô. Cara escroto, bicho. O que foi? Eu não vi, não. O cara aí, é, sediando as alunas. Tá confirmado. Parece que ele foi preso. É pô, é, é tanta coisa errada, velho. É tanta maldade e perversidade que às vezes eu penso que para o mundo que eu quero descer. Se é. você não, não noticiar, o povo vai dizer, aí ó. Tá tapando, tá tendo violência e é. ninguém tá mostrando. Ô, irmão, eu trabalhava na Rádio Sociedade. Eu fazia o Hospital Geral do Estado. Só miséria. Deu a entrada no Hospital Geral do Estado, Carlinhos, que brigou com Chico lá em Castro Alves. Os dois estavam na vaquejada. Houve uma briga, um desentendimento por causa do cavalo de Chico. Chico pegou uma estaca e desferiu um golpe na cabeça de Carlinhos. Carlinhos foi socorrido para o Hospital Municipal, lá de Castro Alves. Como não tinha médico, arrumaram uma ambulância imediatamente e ele foi socorrido e transferido para o Hospital Geral do Estado. Ao dar entrada no HGE, ele morreu. Aí. A rádio. Disse, pô, vamos tirar isso? Outro dia foi uma confusão, povo, cadê? Cadê o HGE que não tem mais? Cadê o HGE que não tem mais? Cadê o plantão policial que não tem mais? Você entende? É um negócio sério, pô. Se você pega um jornal, por exemplo. Você pega que... o Globo não lhe cortando, o jornal Globo aí, ah, o Globo.com. Se você pegar cinco matérias mais lidas três é fofoca. A quarta é crime. É isso que eu ia perguntar. E se... depois vira, quando não é fofoca é crime, quando não é crime é fofoca. É. Se você faz um, um, por exemplo, você pega o balanço geral, aí tem uma hora, 10, aí o cara fala assim: 15 minutos de uma coisa, 15 de outra, 15 de outra, e no final 15 de violência. Daria tempo de, de reportar toda a parte de violência? Será que a audiência só seria os 15 minutos finais? O que é que você acredita? Rapaz, eu vou dizer um negócio a você. É, eu tenho um desejo de apresentar, mas eu não queria estar na pele desses caras que estão apresentando hoje, a exemplo de Zé, porque é uma guerra pelo Ibope e a guerra começa 10 para o meio-dia uhum. e aí é confusão é bafafá e é agonia eu só fico ouvindo aqui não você ouve também é? dá um de tirar aqui dizer não velho não quero você você ouve é porque a quando você dá tá... direção né não é o pessoal que toma conta do do programa tal tá? é os outros repórteres rapaz eu vou te dizer uma, eu vou te dizer aqui eu acho que tem gente que não gosta e eu respeito mas o trabalho que é realizado pelas emissoras de TV da Bahia a gente, a gente é, não deve nada a ninguém, mano. Não deve nada a ninguém. E eu digo aqui todas, entendeu? Porque, velho, você tem bons repórteres, velho, que sabem fazer ali a dinâmica da coisa do ao vivo, que não é fácil. Rapaz, tem gente que você disser, fala meia hora, o cara fala meia hora, pô. O cara vai lá e fala meia hora. Tem repórter aí que, pô, que. Mulher que bota que larga mesmo, que vai, vai, vai pra aquela dinâmica, não é aquela coisa chata, não é aquela coisa. E, meu irmão, é. Quem ganha é quem gosta do é telespectador, entendeu? Uhum. E eu acho que é mais ou menos por aí. Massa. É, deixa eu dar um salve aqui pra André Buzinga, que é nosso membro, né? Porra, nove de hora. É, ó. Nosso convidado aqui já tá olhando pra, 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 pro relógio. E aqui você diria, Jorge, que a gente tem 1 hora e 59 minutos de papo. Duas horas. Pois é, duas vamos horas. Embora. Vamos embora. Vamos, vamos. Chegando aqui no nosso finalzinho. Porque a gente tem que liberar. a Sua senhora tá agoniada, né? Né, Jorge? Sua senhora tá agoniada já, né? Com você fora de casa. Não, porque. Ela é assim. <laughs> a Diga, é uma psicológica. <laughs> e ela manda mesmo, é miserável. Bota pra ela. Mas eu, eu, tenho isso, <laughs> eu tenho que trabalhar isso, velho. Eu tenho que trabalhar isso criar uma dinâmica aí para trabalhar isso boa é ela conseguiu amarrar de uma forma que porra porque ela tem um jeito dela né é. minha mulher é uma figura minha mulher é uma viagem ela é durona tal uma mãezona. minha mulher realmente é, ela abriu mão da vida profissional pra cuidar da família e tem gente que condena Inclusive, até acho que pessoas próximas a gente. Uhum. Mas do outro lado, eu vejo que. Rapaz, é uma responsabilidade muito grande você é, tomar conta de uma família, sabe, velho? Você se dedicar a seus filhos. Porra. Minha mulher levanta às cinco da manhã, dá banho em Gael. Gael vai pra escola, entende? Aí tem Maria também que veio logo na, na sequência ali, porque Maria veio na pandemia, né? Que Maria não vinha. Aí. Faltou remédio que sua zorra na pandemia. E aí trocou anticoncepcional. <laughs> no que trocou, veio Maria. E assim, velho, Poço um cara... Me sinto realizado pela família que eu tenho, pelos meus filhos, pela minha esposa, pelo jeito que eu acho que o jeito dela... Acho não, eu afirmo que o jeito dela é que tem me dado a sustentação que eu precisava para ser o meu alicerce, para eu chegar onde cheguei. Boa. Porque eu lembro quando eu cheguei aqui, há 15 anos atrás, a gente morava num quartinho, lá no Cabula 6, e era de eternite, né? Me lembro disso. E tinha um banheiro tímido tal, uma cama ali, uma televisão, como qualquer sonhador, sabe? Uhum. E aí, rapaz, o botijão de gás acabou. Aí eu falei para ela, pô, velho, o gás acabou. Ela disse: se vire. Tipo assim: se vira. Aí, se ela dissesse, não, velho, pega uma lata de sardinha, bote o álcool, que a gente se vira. E acabou. Não, e ela não é assim. Se vire. Você que me tirou de casa, se lê vá resolver sua vida. Eu quero o, o botijão aqui. E aí eu comecei, aí tive que pedir até a minha sogra, acho que nem, nem sabe disso. Minha sogra vendeu 45 reais para eu comprar o botijão. E eu comprei. E aí, e sempre foi assim, sabe? Nessa coisa, nessa. Ela disse, eu oh, não quero você mais em podcast. Não quero. Por quê? Porque às vezes você fala algo que não. Que, sei lá que sai sem uh, a real necessidade e tal. E aí digo, não, velho, calma, relaxe. Tenha fé em Deus. Tá dando tudo certo, né? E aí fica nessa pressão. Venha, porque ela tem medo de me empolgo tal. De passar né? o tempo sem largar alguma. É porque às vezes velho a gente quer, mas assim acho que não vale nem a pena sabe você se desgasta. Uhum. Pra que a troco de quê? a troco de nada, entendeu? Você quer rebater algo que a pessoa falou e de repente você é mal interpretado, entende do outro lado errado, e não é aquilo que eu quis dizer. É complicado. Eu tenho minha vida, é, procuro seguir o caminho do bem, sabe velho? Eu nunca fiz mal a ninguém, nunca. Não tem ninguém que ligue para cá e que diga, pô, esse cara é escroto. Eu nunca vou ser. Independentemente do meu espaço. Seja na política, seja na comunicação, seja onde for, velho. Sempre pautei meu caminho nisso aí. Nunca gostei de é, dar rasteira em ninguém uhum. para me beneficiar. Nunca gostei. Achei que. Eu acho que não vale a pena, velho. Inclusive, o mercado que eu trabalho ele é ele é ele tem isso entende não era para ser assim mas ele tem sim sabe como você mesmo citou agora há pouco eu fico só pensando em povo tem espaço para todo mundo se você não gosta respeite sabe pelo menos considere mas ficar nessa de da rasteira dizer que não presta que querer para com isso Deixa eu tomar mais um aqui que eu. <laughs> vou fazer uma perguntinha enquanto você tá bebendo. Irmão, vou ter que ir, porque a véia tá. Não, é, rápido, é rapidinho. É, eu já disse que a gente é. Mas ele é temoso assim, viu, bicho? É rapidíssimo. Bicho rapidíssimo. é temoso. Não, porque ele falou da o questão. O cara que trabalha do... comigo tá dizendo aqui, tio tio você poderia trazer ele aqui, velho. Ah, sim, do, do cachorro. Ele, ele acredita em. Em, em nave espacial, acredita ah. em... ele é, ele, é, ele viaja e, e, e o que ele defende, eu fico viajando com ele, viu? Esse dia ele falou que tava em Marte, pô, velho. Viajei para Marte, conversei não sei com quem. Falei, vou só uma viagem. Mas sim. Deixa eu... Você falou da questão do rádio, né? Que você tava fazendo a parte do rádio, vendendo coto, que já é uma Aí eu diferente. tava no interior, né? Aí chegou um radialista lá, viu? Da... O cara é do Rio de Janeiro. Aí o cara foi fazer uma vinheta lá. Eu olhando o cara. Aí o cara. Com a voz, eram o rádio é um veículo de comunicação de grande porte. Ele ensina e adverte. Anunciar no rádio é retorno certo e garantido. Por isso, você que tem um comércio, estabelecimento comercial, não deixe de anunciar. Ligue agora para o nosso departamento comercial: 3271-1555. Nunca esqueci disso, velho. O cara chegou na pressão da porra. Falei: Minha irmão, como é que foi que você decorou isso aí? É uma onda, né? Bom então, demais. É. mas diga Billy Joe, é você vai perguntar. Então, inclusive é... rapidinho, como é o nome de sua esposa, perdão? Kelly, Kelly oh, Kelly, você tá vendo que não é culpa nossa, viu? Ele que tá rendendo aí. É. Aí o que que acontece? Você falou da questão dos números do rádio. Você tem um programa agora do rádio, vende suas cotas. Eu tenho um primo meu também. Até que... pedir mais uma cota aí, viu? Aí tá vendo? mais uma cotinha aí para gente. Cota é. ouro ou diamante? Eu quero a Master. Aí ó. Aí o que que acontece? É, as mudanças que vêm acontecendo com relação a números e a, com relação à internet. Por exemplo, eu soube que o Jornal à tarde vai parar de imprimir e vai vender assinaturas pela internet. O Aveja diz que vendia milhões e hoje vende menos de 100 mil. E parece que também vai migrar para assinaturas também. né? O, o rádio tem. Eu, me desculpe, mas tem tempo que eu não escuto o rádio, eu tô muito mais no Você tá, tá perdendo, não, não, perdeu, eu, Tá perdendo, tá perdendo. Eu, eu posso porque até o rádio, o rádio... Porque o rádio na pandemia cresceu demais. Cresceu, né? A televisão também. Eu assisto o rádio na internet hoje em dia. É, tipo assim, se tiver passando um jogo, tiver aí da Itapuã, Bahia e não sei quem, eu tô ouvindo às vezes muito Mas se você escutar a Salvador do FM de 6 às 8, você vai ficar doido. Ah, vou, vou escutar. Escute Pode uma ver. vez só que eu vou, vou. lhe certeza. prender. É. Conversando, maravilhoso. Você está percebendo, por exemplo, quando você entrou na, no rádio, era uma coisa gigantesca. Hoje ainda é, como é que é? A Ainda tá é, pô, o rádio tem seu espaço. O rádio tem seu espaço. Eu acho assim: quem quer ouvir música, bota um, um pé-drive, né? Pega um, um, um. Hoje o rádio. O rádio. Ele exige de quem esteja no microfone o poder de saber comunicar com o com seu público. Seja com a massa, seja com, sei lá, uma Globo FM da vida, que também mistura música com informação, é, hora certa, né? Quem é que não quer acordar com a hora certa ali toda hora? Uma boa música, uma resenha bacana. Eu acho, velho, que tem espaço pra todo mundo pra televisão, pra internet, enfim, pro carro de som. Também. O carro de som também é de extrema importância. Claro que é, pô. Aquilo faz uma zoada de divulgação que chama a atenção de todo mundo. E pra... às vezes você só quer comunicar para aquela lá ali, pronto. Eu tinha um carro de som lá no interior, aí eu trabalhando lá, fazendo uma campanha, o cara era da CDL, né? E eu fazia questão de estar tá na porta do presidente da CDL, que tinha uma loja de, de móveis. Aí ele me chamou, ele falou: velho, eu não quero você aqui na minha porta, não, porque eu quero você lá na rua. Se pique, vá fazer aí é, em outras ruas e depois você volta aqui fica um pouquinho aqui na frente. Eu viajei porque o carro de som também foi uma escola muito boa pra mim. Tanto carro de som quanto. Rapaz, isso aqui tem rádio de poste, irmão. Rádio Poste. Que. É. é. Rádio Poste. Que é rádio comunitário ou não? É. é. Não, tem a rádio comunitária que você escuta no Dial. E tem a rádio Poste mesmo, ah, que você é, escuta sim, no sim. poste. Uma caixa de som que o cara bota ali e o cara ganha o dinheiro dele, velho. E o povo você se escuta. Seja resenha esportiva, seja música, seja tudo. Agora. Não esquecendo também, dizer o seguinte, que eu venho com um podcast, entendeu? Acho que já pra semana que vem, Boa. eu tô quase fechando, e eu venho também com futebol. Eu vou narrar jogo. Aí é legal. É, eu vou narrar jogo de uma forma que, do meu jeito, no meu formato, eu tô é, tentando trazer algumas figuras... A exemplo do próprio Binha, Legal. que Binha tem que ser explorado, porque Binha de doido, ele não tem nada. Ele pode ter as viagens dele, mas ele ele sabe o que ele fala. Binha viaja o Brasil inteiro de graça, através de propaganda. Uhum. Dos empresários que gostam dele, que curtem e que vá viajar, e acabou. E ele tem algo para dizer para o torcedor, para quem torce para o Bahia, entendeu? Ele não é só aquele cara maluco ali, não. Ele tem ali. Ele, ele falou, ó, o Bahia não vai ganhar 12 jogos no Brasileiro. E não ganha, velho. A partir de agora é só... É mata-mata. É ver que... que há um grau de dificuldade muito grande do Bahia permanecer na Série A. E é de extrema importância pra gente, né? E principalmente pra quem faz é... futebol, né? Uhum. Bahia cair mesmo é prejuízo grande as equipes esportivas. Pra todo mundo, pô. Como você eu... você oh, vai fazer pelo rádio? Vou, vou fa eu, queria, eu queria fazer pelo rádio também. Mas... Se não surgiu a oportunidade, eu vou primeiro para internet. Eu já ia agora transmitir Bahia e Flamengo né fazer essa transmissão, mas acabou não dando tempo. E aí também é, foi tudo muito rápido. Mas vem, rapaz, porque assim, para finalizar, <laughs> velho, existem pessoas em São Paulo que estão ganhando dinheiro é, na honestidade no futebol fazendo só intervalo. Intervalo, velho. O cara se especializou em fazer intervalo é, do primeiro pro segundo tempo e fazer a resenha. E os caras ganham dinheiro. O chat bate aí, o cara fica. Manda 5, manda 10, manda 20. Você tem uma empresa, você tá vendo que tá bombando. Você bota 200, ele clica ali pra abrir. Quando ele for vai ver ali. É uma propaganda. O Flow recentemente fez um. um, um uma, é uma parceria com um aplicativo que tem os direitos da Série B para a internet uhum. e está transmitindo os jogos e estão ganhando dinheiro com isso. E há a possibilidade do ano que vem de fazer a Série A. Você entende? Aonde? Na internet. O próprio Cazé já faz, né? E, pois é, o próprio Cazé já faz e por aí vai, está crescendo. E está crescendo é e a dinâmica também é essa. E, mil reais só internet. e o futebol dá dinheiro e o povo gosta, o povo curte. Agora que existe uma barreira muito grande que tem que ser quebrada. Que é a valorização dos produtos na internet. Que são também de extrema importância. Uhum. Seja um podcast, seja uma resenha esportiva, seja um programa musical e qualquer coisa que seja. Boa. Ah, eu vou pra internet não. Vá, também é bom. E vem cá, qual é o nome do podcast? Não sei. Não tem ainda, não? Na semana que vem já não tem ainda. Eu não? ia botar bafafá com Jorge, com Jorge Araújo. E por que não bota? Porque, porque é quase uma marca registrada sua, Bafafá, é, né? É. Então, show. Tem até o compositor Jorge Bafafá também. Tem, né? É. Tem várias músicas conhecidas. É. Mas não tem nada a ver com a parte da... De... Acho que tá morando em Brasília, inclusive. Vamos devolver esse, esse rapaz aquele, né? Vamos, tá na hora, vamos. tá na hora. São duas horas e doze minutos de podcast. E, velho, eu quero te agradecer pela obrigado generosidade que você, você, você tá aqui. Com eu lhe acompanho na viu, internet, cara? você tem umas viagens aí. <laughs> eu viajo. É, porra, eu vou, acho é, bacana. E, e você é um talento, porra, da Bahia. É o que a gente diz aqui sempre: que aqui é um lugar pra gente ouvir essa galera que faz acontecer. Você faz acontecer mesmo, o seu carisma, seu carinho com a galera. Sobretudo o carinho da galera com você, né? Isso daí mostra aonde você chegou, meu irmão. E a gente deseja a você todo o sucesso no mundo. Que você tenha ainda mais sucesso. Porque já tem sucesso, mas mais sucesso é sempre bem-vindo, né? Ou se não é. E que Deus nos proteja, né, velho? Nos livre de todo o mal, do olho gordo, da inveja, da perversidade, do rastro do inimigo, né? É. Ou do rastro do inimigo. É. Mas quem caminha no bem, velho. Tá blindado, acredite nisso. É, Com certeza. Tem coisa melhor. Minha gente, um abraço a vocês, saúde e sucesso para todos nós, viu? E obrigado pelo carinho aí, pela pizza, pela cerveja. Massa. temos Vamos de agenda, Billy Joe, vamos antes lá. de eu me despedir da galera. Gente, vocês não sabem, semana que vem já é <laughs> outubro. Outubro. Caramba, outubro. já vai acabar o ano. E nós teremos dia 3 de outubro, às 16 horas. <laughs> Ju Moraes e sua banda oh, sambaiana. Então, ela é esteve massa. aqui, mas agora vai vir com a banda e tal. Vai ser uma coisa bem interessante 16 horas. Na quarta-feira, dia 4 de outubro, Clarissa Matias vai estar tá aqui. Doutora certo? Clarissa. Doutora Clarissa. Essa Matias. é fera. Exato. A sumidade aí no mundo todo. Com Karina Mizuki, que Boa. também é professora, mentora de ioga terapia. Inclusive, certo. mandar um salve pra galera do, do Hospital Santa Isabel, Exatamente. né? Exatamente. Que esse ano, um ano especial de 130 anos, 30, cara. Exato, 30 de que de julho, patrimônio da Bahia do Brasil, meu irmão. Com certeza, absolutíssimo. Vai ser muito bom, gente. Não percam. Na quinta-feira, a gente ainda não fechou. Estamos lá para confirmar, mas a gente acredita que já para amanhã já deva estar confirmando a galera do dia 5. É quinta-feira, mas estamos aí. É, a gente chama aí. Obrigado, Billy. Obrigado, Cabas. E, sobretudo, obrigado a você que teve com a gente aqui essas duas horas e 14 minutos. Obrigado, gente, por todo o carinho também que vocês têm aqui por nós, pela participação, sabe? Pela, pelo, por esse engajamento que vocês trazem pra gente. É isso que. É para isso que. É por isso que nós estamos aqui. É por vocês então quando vocês chegam junto quando vocês participam é o momento que a gente vê que todo esse trampo que não é pouco vale a pena um beijo durmam com Deus e até que dia segunda né quarta não terça-feira terça-feira de quarta terça, -feira. terça, -feira, Por quanto, terça? Um beijo beijo valeu segunda feriada.